Boa tarde a todos, tudo bem? Um prazer estar aqui com vocês. Meu nome é Emerson Graneman, sou CEO da Mondugel. Estamos iniciando aqui hoje o quinto episódio da primeira temporada de eventos verticais da Mondugel. E hoje com o tema rodovias, né? O uso de tecnologia, geotecnologias, de drones e de sensores orbitais nesse setor importante aí do país, que está vivendo um momento importante aí de novos investimentos. E na primeira parte desse nosso episódio, nós vamos ter a apresentação da Maxar. Eu vou passar a palavra aí para o Pedro. Pedro, tudo bem com você? Opa, tudo bom? Boa tarde, Emerson. É mais um É prazer mais. estar com vocês aqui novamente. A Maxar está marcando presença em quase todos os nossos episódios, né, Pedro? Eu vou só dar um aviso rápido aqui, alguns avisos, né? Quem tiver alguma dificuldade em acompanhar com som ou com imagem, pode postar ali no chat, que o Guilherme Vieira, que é da Mondugel, está no suporte, né? Vocês podem ir postando também perguntas nessa primeira parte que vocês tiverem interesse em fazer para a Maxar, que no final das três apresentações nós vamos ter um tempinho aqui para bater um papo. E com quem tiver dúvidas e algum esclarecimento necessário com a apresentação da Maxar. Pedro, é contigo, Pedro. Bom, boa tarde a todos. Muito obrigado mais uma vez, Emerson. É um grande prazer participar do webinar de verticais da Mondugel, né? A gente está aí no último, né? Sobre rodovias. Vou compartilhar minha tela aqui bem rapidamente com todos. Eu estou até brincando aqui na Maxar, Emerson. Estou dizendo que eu estou quase completando o programa de fidelidade da Mondugel, né? Estou quase em todos os webinars aqui. Vou ficar famoso, né? Luciano Huck da Mondugel. Mas vamos lá. Exatamente, exatamente. Boa sorte aí para vocês, tá? Vou desligar minha câmera aqui e a tua fique à vontade em deixar ligada para você se expressar melhor, você que sabe, tá bem? Tá, perfeito, obrigado. Bom, mais uma vez, parabéns à Mondugel por essa iniciativa, né, de eventos verticalizados. Eu tenho acompanhado todos e realmente, tanto as palestras quanto o conteúdo apresentado são de muita qualidade. Hoje eu preparei uma apresentação, né, junto com o Vinícius e o Gabriel, eu vou apresentar ele já já, mas está muito interessante. A gente vai explicar e compartilhar um pouquinho da nossa experiência no uso das imagens de alta resolução da Maxar para a gestão das faixas de servidão, né? Então, bom, para quem não me conhece, né, eu sou gerente de desenvolvimento de negócios da Maxar aqui para América Latina, né? Junto comigo hoje a gente vai ter o Vinícius Santos, que é diretor de vendas e novos negócios da Codex, e o Gabriel Bispo, que é supervisor da área de meio ambiente da Eixo São Paulo. Bom, a ideia desse slide é para que todos saibam e entendam melhor o que que a gente pretende apresentar hoje, né? Qual vai ser a lógica da apresentação, né? A nossa apresentação ela vai ser dividida em três partes, né? Inicialmente, a gente vai apresentar a Maxar, falar um pouquinho do portfólio da Maxar e um roadmap de um produto novo. Eu vou dar um spoiler dele para vocês. Logo após a minha apresentação, o Vinícius ele vai explicar mais sobre a Codex, a atuação da Codex no mercado de geotecnologia, né? E a parte final, e diga-se de passagem, na minha opinião, né, a cereja do bolo, o mais importante, interessante, é a apresentação do Gabriel da Eixo São Paulo. Né? O Gabriel ele vai compartilhar com todos a experiência que ele está tendo no uso da solução de monitoramento de obras e de faixas de servidão, né, pela Eixo São Paulo. Tá bom? Bom, esse slide, falando agora sobre a Maxar, né, esse slide ele é super intuitivo, né? Ele é tão ilustrativo que ele fala por si só. Ele é muito bom para explicar e falar sobre a Maxar. A Maxar é a maior empresa do setor aeroespacial. Ela foi resultado da junção de empresas que sempre foram líderes dos seus segmentos no setor aeroespacial, né? Então, basicamente, a Digital Globe, que desde a sua fundação sempre liderou o mercado de imagem de alta resolução espacial, né? De imagem óptica. A Radian Group, que é uma empresa líder no tratamento, enriquecimento e análise do dado espacial de imagens. Tá? E na parte de baixo, a gente tem as empresas mais voltadas para a infraestrutura aeroespacial. Né? Então, a SSL, na parte de construção de satélites, estações de recepção. Né? A Maxar, há cerca de 2 meses, um rover da NASA pousou em Marte. Então, os sensores, os braços robóticos, né? Os equipamentos de exploração desse rover foram desenvolvidos pela Maxar. A gente tem uma estrutura muito forte nessa parte. Um know-how nessa parte de infraestrutura espacial.
Tá? E parte das empresas que compuseram o grupo também foi a MDA. A MDA sempre foi líder do setor de fornecimento de imagem de radar. Tá? Em 2019, essa holding foi formada. Em 2020, a gente teve uma pequena mudança. A gente vende parte dessa área de negócio de radar da MDA para um grupo canadense e compra a Vricon, né, que era uma joint venture que a gente tinha 50%. Eu vou falar um pouquinho da Vricon durante a apresentação de hoje, que tem um produto muito interessante que a gente agrega ao nosso portfólio com a compra dessa empresa, tá bom? Bom, falar do portfólio da Maxar, a gente tem que explicar a constelação. É super importante entender a constelação da Maxar e as características dessa constelação e o roadmap também do lançamento de novos satélites. A Maxar, ela sempre foi percursora desse mercado, né? Atualmente, ela possui em sua constelação satélites capazes de coletar imagens de 30 centímetros de resolução espacial, ou seja, com pixel, né? Cada pixel com 30 centímetros. Você consegue ver se tem uma pessoa, você consegue ver um hidrante, uma faixa de pedestre. A nitidez e o detalhe que uma imagem dessa proporciona para uma análise é riquíssima. Não existe nada igual de tecnologia no mercado que proporciona isso. Tá? Além disso, nossos satélites também varrem uma faixa muito interessante do espectro eletromagnético, né? Permite estudos muito plurais. Tá? Junto, os nossos satélites têm capacidade de coletar 3,5 milhões de quilômetros quadrados por dia. Né? E como a nossa constelação tem satélites que foram lançados desde 1999, e outros que estão, enfim, foram lançados ao longo dos anos e estão perfeitamente ativos em uso, a gente tem mais de 135 petabytes de imagem de satélite coletado. A Maxar é o maior cliente da Amazon hoje, em função dessa quantidade de dados. Tá? Então, vocês, quem tiver, enfim, necessidade de fazer um estudo pretérito, voltar antes do marco legal de 2008, vai ter aí um acervo muito rico de imagens de satélite da Maxar, já que a gente tem imagens dos últimos 20 anos. Tá? É o maior acervo de alta resolução que existe no mundo. E isso não é tudo. Né? Assim, para se manter na liderança, a Maxar tem programado lançar ainda esse ano 6 novos satélites. A previsão é que sejam lançados 2 satélites em setembro e 4 satélites em dezembro desse ano. Todos esses satélites que a gente chama que é a nova legião WorldView, eles vão ter a mesma característica. Altíssima resolução espacial, ou seja, pixel com 29 centímetros, multispectrais, ou seja, 8 bandas, e uma acurácia posicional de até 5 metros, né, dentro do padrão americano, que é o erro circular. Dois pontos importantes que estão relacionados a esse lançamento é que a gente vai triplicar a nossa capacidade de coleta de imagem de altíssima resolução espacial com esses satélites. Tá? E, além disso, quando os 6 satélites novos estiverem em funcionamento com os 4 que já estão ativos, a gente vai ter a capacidade de coletar imagens de uma mesma área até 15 vezes por dia. Isso é completamente inovador e disruptivo para o setor aeroespacial. Né? Então, mais uma vez, a gente sendo líder de inovação também no setor aeroespacial. Bom, todas as imagens que já foram coletadas pela Maxar, pela nossa constelação, né? Ou seja, os 135 petabytes de imagens que eu mencionei anteriormente, dos últimos 20 anos, eles são disponibilizados para acesso através de um produto chamado SecureWatch. Né? Esse é um produto que existe há mais de 6 anos no mercado, ele é consolidado, ele é sólido, tem mais de 40 mil usuários, e ele nada mais é do que uma assinatura anual para acesso a todo o acervo de imagens da Maxar. Né? Então, assim como a gente tem o Spotify como serviço de acesso a conteúdo de música, o Netflix como serviço de acesso a filmes e séries, o SecureWatch, ele é um serviço de acesso ao conteúdo de imagens de satélite e mosaicos de alta resolução da Maxar. O mais interessante dele é que ele não possui limite ou restrição de acesso geográfico de visualização, ou seja, quem assina pode visualizar o acervo completo da Maxar de todo e qualquer lugar do mundo. Diariamente, a gente coleta 3,5 milhões de quilômetros quadrados de imagem e automaticamente essas imagens elas já passam a ser disponibilizadas no SecureWatch hoje. O Gabriel vai mostrar exemplos de imagens que foram tomadas, por exemplo, segunda-feira, essa semana ainda, das áreas de interesse da Eixo. Né? E isso é uma maneira interessante porque é uma forma que você tem de sempre ter um novo conteúdo e uma nova imagem da sua área. Né? E, por fim, uma coisa que eu acho fenomenal é que quem tiver acesso ao SecureWatch também tem acesso às novas imagens que são coletadas pelos 6 novos satélites que a gente vai lançar em 2021. Né? Então, assim como o Netflix lança um novo filme, uma nova série, não cobra nada mais por isso, a Maxar ela vai triplicar a capacidade de coleta dela com 9 satélites e não vai cobrar nada mais por isso. Quem é cliente vai continuar
com o mesmo tipo de investimento, mas vai ter acesso a muito mais conteúdo de alta resolução. Bom, dando um rápido spoiler, né? Falando agora de roadmap, a Maxara ela possui previsto o lançamento aqui para a América Latina de um novo produto de detecção de mudança, que é proprietário da Maxar, chamado A-Wave. Né? Ele é um serviço de subscrição, uma assinatura anual, onde o cliente pode selecionar as áreas que ele deseja monitorar para poder receber alertas. Né? Ele utiliza um algoritmo de detecção de mudança agnóstico e multissensor, ou seja, ele utiliza tanto imagens ópticas quanto imagens de radar para detectar mudança, e a gente considera ele um algoritmo inteligente, né? Porque ele sempre utiliza 3 imagens anteriores e 3 imagens subsequentes para poder calcular um percentual de confiabilidade naquela mudança, né? E classificar ela como uma mudança persistente ou uma mudança transitória, sempre com percentual de confiança. Tá? Uma outra característica importante é que ele possui uma interface super intuitiva. Ele é user-friendly, de fácil compreensão e aprendizagem. Então, isso é uma característica marcante desse produto. Quem tiver interesse e quiser saber um pouco mais, pode procurar a equipe comercial da Codex. E, por fim, esse é o último produto que eu gostaria de compartilhar com vocês hoje, o Vricon, né? Como eu falei quando eu estava abordando a construção da Maxar. A Vricon, ela tem um algoritmo patenteado que se chama Multiview ou Multilook. Esse algoritmo ele consegue gerar, através de imagens orbitais, o que existe de melhor de informação de elevação, modelo de tal de elevação ou de terreno, de uma velocidade muito rápida. São modelos tais de terreno de 50 centímetros de resolução espacial, com 3 metros de acurácia vertical e horizontal. Então, esse produto, para o mercado de infraestrutura, tem sido muito procurado para poder traçar, fazer estudos de traçado de ferrovias, rodovias, dutos, mapas de declividade, mapeamento de compartimentação de relevo, entre outras demandas. Tá. Bom, pessoal, agora eu vou passar a palavra para o Vinícius, da Codex. Vinícius, meu amigo, fica à vontade aí para poder compartilhar sua apresentação e falar e dizer um pouquinho para todo mundo de como é que a Codex atua no mercado, quais são os clientes e a forma da Codex trabalhar. Obrigado, Pedro. Muito boa tarde a todos. É um prazer estar aqui para poder falar um pouquinho da nossa parceria, né? Tanto com a Maxa quanto com a Eixo São Paulo, né? Que tem sido um parceiro formidável, né? As nossas experiências têm sido as melhores com essa parceria. E aí eu vou trazer uns slides aqui, pessoal, só para a gente poder compartilhar com vocês um pouco mais, onde a gente fala um pouquinho da Codex. E bem brevemente eu vou apresentar aqui sobre essa atuação nossa, né, na transformação digital. Então, nós somos uma empresa que atua na oportunidade de inteligência geográfica e atuamos aí na agregação de valor das partes ambientais, econômicas, sociais e institucionais. Né? Então, para nós é uma grande satisfação estar aqui falando nesse evento de grande porte, né, com as melhores empresas, as melhores pessoas que vêm buscando conhecimento. Então, a gente vem aí há 15 anos no mercado nacional, tendo a oportunidade aí de atuar em projetos internacionais também em países como Chile, Peru, Canadá e Estados Unidos. Né? A Codex também tem uma iniciativa de internacionalização dos seus processos e isso vem cada vez mais mostrando um pouco dessa consolidação nossa de mercado. Aqui, alguns nossos parceiros, então, nós temos aqui a parte de infraestrutura, o BID, né, onde a gente tem um projeto de construção de indicadores de infraestrutura verde, é uma temática muito forte hoje, né, toda essa demanda sobre economia verde, finanças verdes, ESG e outras demandas. Então, a gente está construindo um painel de um ministério nacional, né, bem relevante. Temos aí essa parceria com a Eixo, que o Gabriel vai poder falar um pouco mais de detalhes. Outras empresas de engenharia que atuam também na parte de infraestrutura, né? E com a empresa pública de transportes aqui de Porto Alegre, né? Que a gente atua também aí na condição de infraestrutura. Temos aí nas temáticas de ESG, né? Na parte ambiental, social e de governança, trabalhos com a Gerdau, o iFood, monitoramento de indicadores sociais, por exemplo, no iFood. Na Vale, a gente tem projetos de governança de dados que foram feitos, inclusive, internacionais com o Brasil, Chile, Peru e Canadá. Temos trabalhos aqui com a CMPC, com o próprio Sicredi na parte de risco socioambiental, a AgroRobótica também é uma parceira nossa
uma Agitec de São Paulo, né, e uma agência de bacias que faz a gestão aí do Paraíba do Sul e agora também do Rio Doce, que é a GEVAP lá de Resende. A gente tem vários projetos aí de governo, né, com o Ministério de Ciência e Tecnologia, o Governo do Estado de São Paulo com a CETESB, também aqui no Governo do Estado do Rio Grande do Sul, nós somos de Porto Alegre, né, então temos diversos projetos aí com as Secretarias de Meio Ambiente, Planejamento, no Estado do Rio também temos projetos, no GDF, no Paraná, no Pará e também em outras prefeituras, coloquei aqui especificamente a Prefeitura de Porto Alegre, mas temos outras prefeituras aí no Estado de Santa Catarina e Paraná. E no ramo também de mudanças climáticas, a gente atua em projetos no Estado do Tocantins, na Defesa Civil, tanto no Rio de Janeiro quanto aqui no Rio Grande do Sul, e em São Paulo, atuando na parte de gestão de riscos e desastres naturais, né, tanto no mapeamento e estruturação desses dados, quanto também na gestão da operação dessas ações. Também no município de Teresina, um plano de mudanças climáticas, né, com inventário de gases de efeito estufa, e também Votorantim, com mapeamento aí de áreas de risco de geadas e outros eventos extremos. Aqui as áreas de atuação que eu comentei rapidamente, né? Então, a gente tem uma linha central, onde a gente tem observatórios e infraestruturas de dados espaciais, né? Aí, pelo menos de 4 estados brasileiros, projetos aí de governança de dados, monitoramento de indicadores, tudo isso usando geoprocessamento e data science, né? Infraestrutura sustentável, assim como esse projeto que a gente está trabalhando aqui na Eixo, a parte de meio ambiente, muito forte também, diversos órgãos estaduais de meio ambiente, apoiando a parte de licenciamento ambiental digital, né, e outras atividades, cidades sustentáveis, a parte socioambiental, a gente sabe a temática hoje muito forte de responsabilidade socioambiental, indicadores sociais, zoneamentos, tanto de silvicultura, outros zoneamentos aí de zoneamento ecológico econômico, né, e outras atividades, gestão hídrica, segurança hídrica, licenciamento ambiental e a temática de ESG, né, que é muito forte. Teremos aí nos próximos dias um produto sendo lançado no mercado para trabalhar essa temática de ESG e também usando dados de eventos extremos e inteligência artificial. Tudo isso, obviamente, usando tecnologia de sensoriamento remoto com imagens e com nossos parceiros da Maxa, né? Então, temos evoluído aí diversos projetos e produtos para fazer esses monitoramentos, tanto de gestão ambiental, monitoramento ambiental, né? Então, a gente tem trabalhado fortemente com isso. Bom, eu passo aqui para o Gabriel, agradeço aí a oportunidade. E, Gabriel, a palavra está contigo, meu camarada. Tá certo. Obrigado, Vinícius. Vou compartilhar a tela com vocês. Inicialmente, eu queria dividir um pouco com todo mundo que está presente. Quem é a Eixo? Quem somos nós? Né? Nós somos a maior concessão rodoviária do país. A Eixo administra mais de 1.200 quilômetros de rodovia. Nós assumimos o ano passado a nossa concessão. Ela é uma concessão longa, são 30 anos que a gente tem que garantir de investimentos. A gente intercepta 62 municípios e está previsto 14 bilhões de investimentos nos próximos anos. Só nos próximos 5 anos, a gente tem que investir, tem uma previsão de investimento de 4,2 bilhões de reais. Né? Os investimentos são os dispositivos de entroncamento, que ou a gente vai implantar ou a gente vai reformar, duplicações, 416 quilômetros de duplicações, sendo que aproximadamente 350 vão ocorrer logo nos próximos 5 anos também, passarelas, ciclovias, pontos de ônibus e também novos acostamentos. Muitos trechos que a gente assumiu, hoje não tem acostamento e a gente vai implantar. Um dado muito interessante que a gente gosta de dividir sempre que é possível, é que a Eixo também surgiu dentro da pandemia. E dentro desse cenário, nós hoje empregamos mais de 1.300 pessoas e nós estamos falando de empregos diretos. Tá? Até o mês passado, nós tínhamos 835 pessoas e agora a gente está contratando mais 500 pessoas. E, além disso, tem os empregos indiretos também que a gente gerou nesse tempo, que dá um aproximado de 6.700 empregos gerados em pandemia. Tá? Então, é um dado muito relevante. Sempre que possível, a gente gosta de divulgar. A gente fez muito treinamento online, então a gente já nasceu, né, com esse DNA tecnológico e também de resolver coisas pela internet e por outras soluções. Uma coisa muito interessante que faz parte do DNA também das rodovias, né,
é a operação, isso aqui é a nossa atividade de campo, é onde a gente salva vidas, onde a gente atua diretamente todo dia, o contato com o usuário, que é todo mundo que está circulando na rodovia. É, para isso, nós construímos 32 postos de atendimento aos usuários. Esses postos ficam distribuídos ao longo da nossa malha viária, dá aproximadamente 38 quilômetros. Nós temos 23 veículos de inspeção de tráfego, 21 guinchos, 28 ambulâncias e 4 UTIs móveis e 7 caminhões-pipa. Só para vocês terem uma ideia, nesse primeiro ano, nós fizemos aproximadamente 50 mil atendimentos. É muita coisa. Isso também tem relação com o tamanho da nossa malha viária, que a gente administra. A gente fez muitas obras nesse primeiro ano. Então, aqui vocês podem ver alguns exemplos de como estava a malha viária antes e como ela está agora. Então, quem circula pela Eixo já percebe essa diferença. Outra coisa que a gente tem também é a questão da inovação tecnológica. Nós estamos implantando 1 quilômetro de fibra ótica por aproximadamente 1 quilômetro de rodovia que a gente tem. É, os usuários, em vez de usar aquelas cabines de atendimento, eles vão começar a usar o celular para ser atendido. Então, você vai abrir seu celular e poder ser atendido em qualquer local da malha viária. E, para isso, vai ter um sistema de Wi-Fi distribuído em todos os 1.200 quilômetros, tá? É, o pessoal, é brincadeira, mas eles sempre acham que é para usar a internet. Não, gente, esse Wi-Fi é para socorro, tá? Para quando você estiver circulando na rodovia e ter um bom atendimento. Pensando nas inovações tecnológicas, o governo do estado de São Paulo trouxe dentro do nosso contrato uma obrigação contratual de desenvolver 15 sistemas de gestão para concessão. Então, para cada coisa que é comum da rodovia, das rodovias, né, administradas aí, por concessionários no estado de São Paulo, eles colocaram uma linha para a gente fazer o gerenciamento via sistema. Então, gerenciamento de obras, atividades operacionais, estruturas, obras de arte, passarelas, os ativos da rodovia, lineares e não lineares. Então, por exemplo, uma placa, uma defensa metálica é um ativo da rodovia. O acompanhamento de obras, controle de arrecadação e demandas, por exemplo, de órgãos públicos, né? E, junto com essas obrigações todas, a Artesp, aqui no estado de São Paulo, pediu, né, dentro do edital, do nosso contrato, um sistema integrado de GIS da concessão. Então, qual que é o cerne desse sistema, né? É poder concentrar o máximo de informações, vamos dizer assim, espacializáveis dentro desse sistema e replicando itens de outros sistemas, concentrando num local só. É um grande desafio. Como é que é? O sistema chama SysGIS, tá? E nós juntamos aqui a Codex, a Maxar e a plataforma do ArcGIS Enterprise para desenvolver esse sistema, tá? Eu trouxe aqui um pouco das exigências, né? Mas, basicamente, ele tem que ser um repositório de dados, mas não somente isso, porque lá dentro você tem que administrar essas informações também, tem que fazer a gestão e intercâmbio com outros locais, com outros sistemas. A gente tem que trazer mapeamentos de layers atualizados, de dados e indicadores socioambientais também. Então, não é só obra, é um sistema de gestão, vamos dizer assim. Possibilitar, aqui também é algo que a gente está desenvolvendo hoje, a integração com modelos BIM. Então, aquela velha briga entre o BIM e o GIS, aqui eles estão tentando, a gente está tentando superar, né, e dentro de um sistema poder unificar os dois, finalmente. Isso é pioneiro também nas rodovias do Brasil, eu diria até. E fazer pesquisas por coordenadas, por endereço, para facilitar a busca, a utilização, né, não só do usuário GIS, mas também do usuário comum, né? Eu acho que isso que é importante, porque nem todo mundo sabe operar um GIS, então o importante é que todo mundo da concessionária que tem acesso consiga fazer uma busca, se localizar, tá? E uma coisa que a gente quebrou muito com a cabeça no começo, e que aí a Maxar entra, né, de como parceiro forte, fornecer imagens aéreas históricas de alta resolução e média também, tá? E bem como manter e gerenciar tais registros. Todo mundo sabe que quem trabalha, né, com imagem de satélite sabe que um problema é espaço. Então, onde armazenar, como armazenar, como a gente navega por esses dados. Então, a solução acabou sendo muito interessante para nós, porque isso fica dentro dos servidores da Maxar. Enfim, eu vou
demonstrar para vocês. Vou parar a apresentação um pouco. E vou demonstrar para todos o sistema. É o famoso quem sabe faz ao vivo, né, Gabriel? vamos ver. Mas sim, olha só, gente. Esse aqui é o nosso CIGIS. Essa é a cara dele. Essa aqui é a EIGIS-IP, tá? A EIGIS-IP fica localizada nessa região, da região central aqui para o oeste do estado de São Paulo. Vocês podem ver que é continental, né? A nossa dimensão. A gente brinca aqui que tem muito país que não tem essa malha viária que a gente administra. E a gente parte aqui, né, da região de Araraquara, de São Carlos. A sede nossa fica aqui em Tirapina, Limeira, Piracicaba. Passa por cidades importantes do estado de São Paulo, né? Jaú, Bauru, Marília. Aqui a gente também tem Adamantina, Dracena. Chega aqui com essa ponta em Assis Prudente, até Panorama, na divisa do estado de São Paulo com Mato Grosso do Sul, tá? Então, assim, essa é a EIGIS-IP. Vocês conseguem perceber que é muito importante também a gente ter acesso a dados, né, via web, porque com essa dimensão continental que a gente tem, né, vamos dizer assim, de um país, a gente precisa ter informação sempre na nossa mão quando a gente quer, né? Bom, seguindo, demonstrando um pouco mais do sistema, a gente dá um zoom aqui, para quem trabalha com rodovia, sabe que faz muito sentido ver os KMs das rodovias, né? Então, de longe a gente não consegue ver, mas quando chega perto a gente consegue ver a quilometragem da rodovia. Isso aqui é muito importante para a localização. A rodovia, ela é praticamente a coordenada geográfica de quem trabalha com rodovia, né? A quilometragem. Uma coisa muito interessante que é a busca por quilometragem também que a gente desenvolveu. Então, a gente trabalha com metro estaca sempre em rodovia, né? Então, hoje a gente consegue buscar a rodovia, a quilometragem e a estaca para se localizar. Ele joga a gente diretamente para o ponto, né? Então, assim, ficou muito interessante essa solução, porque a gente consegue se achar, vamos dizer assim, né, na rodovia. Ó, a gente pode ver aqui, ó, 150, 720, então ela vem de 150 ao 151, e a gente está quase no 151 aqui, né? Outra coisa interessante, como repositório de dados, né, que a gente pode demonstrar um pouco aqui, eu vou ligar um layer para vocês verem. Ó, gente, eu tô falando ao vivo, tá? Então, essa resposta que vocês estão vendo é ao vivo, tá? Bom, tá bem rápido. Bem rápido o sistema funcionando. Esses aqui são dispositivos de entroncamento, são os retornos, né? Para quem às vezes não conhece muito da área, mas são os dispositivos de entroncamento. Tem o cadastro deles todos aqui, assim como uma infinidade de outros dados. A gente consegue ver aqui, né, o tipo do dispositivo e tudo mais. E a gente tem. Gabriel, tudo bem, você não, acabou não falando das imagens, né? Para falar um pouco das imagens, eu vou ligar até uma outra camada que a gente tem aqui, que é aqui em dados temáticos. Vou ligar o uso do solo. Esse uso do solo foi feito no começo da concessão por conta de um estudo ambiental. Eu vou mudar o base map aqui, então eu vou ligar um base map. Esse aqui, então vocês conseguem ver, né, o detalhe, as camadas trabalhando, né, uma em cima da outra aqui, muito bacana o sistema funcionando. E eu vou ligar aqui para vocês a imagem do CircuitWatch, que ela está integrada com o nosso sistema aqui também. A diferença entre uma imagem e outra é basicamente a qualidade. A imagem da Esdre, eu não sei se vocês vão conseguir ver na mesma qualidade que eu enxergo aqui, mas se eu utilizar o base map da Esdre, ela é uma imagem um pouco mais embaçada. Isso pensando em mosaico, tá, gente? Esse mosaico construído e esse mosaico da CircuitWatch. Aí vocês vão falar assim, nossa, Gabriel, muito interessante, tô vendo a qualidade da imagem, ó, a gente consegue ver o detalhe, né, do caminhão. Mas e no caso das imagens históricas, né, como é que vocês fazem para trabalhar? Bom, para isso, a gente vai para a plataforma da Maxar. Vou logar aqui. Essa é a carinha da plataforma do Maxar, a busca também funciona aqui, por exemplo, no município.
Eu hoje estou em Piracicaba, cidade que eu moro, no interior de São Paulo, traz a gente para cá, para o município. Esse mosaico que vocês estão vendo, ele é construído com base nas imagens mais recentes, né, disponíveis no mosaico. Eu sei que às vezes não é o que a gente está acostumado a ver, por ser usuários, né, de outras, às vezes, soluções, mas para quem quer ver também um mosaico construído, né, com base em imagens, né, melhores, sem cobertura de nuvem, dá para a gente ver também, tá? Que a gente está vendo aqui. Mas eu vou voltar para as imagens do SecureWatch, porque elas são objeto do nosso estudo de caso de hoje. E, bom, acompanhar a mudança de uso do solo em 1.200 km de rodovia é muito complicado. Fazer gestão de obras em 1.200 km de rodovia também é muito complicado. Quando apareceu essa solução para a gente descobriu uma forma de dentro do escritório, poder acompanhar um pouco da evolução das nossas obras. Tá? Eu vou demonstrar para vocês um exemplo aqui, que é uma obra que a gente fez na SP308, que é perto da minha casa. E com uma plataforma do SecureWatch, a gente consegue aqui ligar outras camadas de imagem, né? Cada uma dessas aqui é uma data, tá? E comparar essas imagens. Então, por exemplo, essa praça de pedágio aqui, eu vou dar um zoom, a imagem mais recente que a gente tem é de 25/3, tá? Isso aqui são coletas especulativas, não tinha nada programado, né? É pela disponibilidade do satélite, tá? Então, eu vou voltar aqui, tem uma imagem com cobertura de nuvem, e antes das nuvens, a praça foi construída, né? É brincadeira, gente. Esse é um exemplo aqui que a gente consegue ver a mudança de uso do solo nessa praça de pedágio. Uma coisa interessante também é que a gente consegue criar um marcador, vamos dizer assim, né, via annotation, para sempre que a gente precisar voltar nesse local, ele já ficar registrado. Tá? Então, ó, eu crio aqui, posso criar, colocar também um call-out, que é um balãozinho, né, vamos dizer assim, para a gente identificar a obra. Né? Então, eu vou colocar aqui, obra SP-308. Vem aqui, para edição, salvo. Nossa, SP-308. Está salvo essa obra aqui. Então, eu crio um catálogo disso aqui. Então, sempre que eu precisar voltar nesse local, já está salvo dentro do nosso banquinho de dados aqui, tá? Eu vou para outra obra, vamos ver outra localização. Essa aqui eu já tinha criado antes da nossa apresentação, né? Então, vocês conseguem ver aqui uma praça de pedágio. Aqui, fantástica, uma imagem coletada, ó, dia 12/7, segunda-feira. Eu vou explorar um pouco mais essa imagem, tá? Eu vou dar um zoom aqui um pouco melhor. Esperar a imagem carregar. Vocês veem que carrega rápido, né? Vamos ver a resolução dessa imagem. A gente consegue ver o metadato aqui. Bom, é uma imagem do WorldView 3. É uma imagem de 30 centímetros de resolução, né? Tem o ângulo do nadir. Então, a gente vê que é uma imagem que não tem cobertura de nuvens, né? Também favorecida pelo período que a gente está agora, tá? Mas, assim, ó, é impressionante, tá? A qualidade das imagens que estão disponibilizadas, mesmo sendo uma coleta especulativa. Então, os veículos, né? O pessoal aí tá brincando que vai começar a pegar a placa por aqui de quem fugiu do pedágio, né? Mas assim, é impressionante. A pintura da pista, né? O nível de detalhe que a gente consegue ver a pintura da pista. Eu vou brincar um pouco com o carrossel aqui também, das imagens, que eu acho que vale a pena a gente explorar esse recurso aqui. Tá? Até porque nesse ponto, a gente tem várias imagens, né? Vou pegar uma imagem aqui do começo da concessão, bem, dia 24/7 foi bem próximo de quando a gente começou, e aí eu vou ligar de novo o carrossel para a gente observar as imagens. Então, ó, vou dar um zoom aqui um pouco maior, vou voltar, talvez a gente tenha que esperar um pouquinho para carregar a imagem, acabei ligando muitas aqui, né? Vou ver aqui, ó. Desligar algumas. Vamos lá.
Então, vamos online. Eu acho que a gente teve um erro de carregamento aqui, mas tudo bem. Eu vou me deslocar para outro local aqui. É, ao vivo tem essas coisas, né, gente? Eu vou recarregar a imagem aqui, tá? Ó, só um minutinho. Vou acessar de novo aqui o sistema. É aquilo, quem sabe faz ao vivo, né, Gabriel? Olha, eu estava testando até agora, não sei. Essa semana o servidor também estava em manutenção, mas tudo bem. Eu vou... Só parar um pouco aqui o compartilhamento de tela. Reabrir a página, tá bom, gente? É isso aí, Gabriel. Nossa, é corajoso mesmo, hein? É, não, fui muito confiante, mas assim, como tem funcionado muito bem todos esses dias, eu não vi problema, não, mas... né? Mas vamos lá, eu vou... Fique tranquilo, a adrenalina faz parte do jogo. É. Chá de camomila vai ter funcionar, que eu tomei antes aqui, ó. Okay, mas, okay. Enquanto, só complementando, né, o que o Gabriel tem mostrado, o SecureWatch, ele tem as funcionalidades para você poder voltar no tempo, né, então você consegue adicionar imagens e habilitar imagens de anos diferentes para você verificar um acompanhamento de obra, monitoramento de obra. Então, é muito comum que empresas que fazem a gestão de ativos, né, tenham um pacote de programação do satélite para que faça a solicitação da coleta da imagem junto com o marco de entrega daquela obra, né? Então, nos exemplos que vocês estavam vendo, foram coletas ali praticamente na conclusão do pedágio, né? Tem alguns casos que são durante a obra do pedágio e antes da, bem no mês da concessão, né? Isso para a São Paulo é muito importante, porque ela consegue mostrar exatamente como estava antes da concessão, durante a obra e depois da obra finalizada, né? Que é justamente o exemplo que o Gabriel estava mostrando para a gente, né? É, e como eu sou teimoso, eu voltei para o mesmo lugar, tá bom, gente? Para você ver como funciona, tá? Sem medo. Ó, então, essa é aquela praça que a gente tinha visto, essa obra. Eu vou voltar numa data antes da concessão, tá bom? Ó, ao vivo de novo, tá? Já para a gente passar mais emoção. Então, isso daqui, ó, em 24/7/2020, a gente, era assim que a gente estava vendo a rodovia, sem né, a praça construída, tá? Eu vou avançar um pouco. Aqui. Aí a nuvem sempre, né? Você percebe que tem uma nuvem, que aí quando vocês olham, a obra já começou, né? Então, ó, dia 20/3, né? A gente já tinha, né, essa evolução aqui, então a gente consegue ver os carrinhos aqui, né? A via, esse aqui é o desvio, né, do pedágio, né? O canteiro de obras aqui. Eu vou seguir mais um pouquinho. Aqui dia 25/3, tá? A gente vê que a obra também já andou mais um pouco, chegando até dia 12/7, tá? Dia 12/7 de 21. Então, aqui já com a obra concluída, né? A gente consegue ver os detalhes também voltando, né? Que essa era aquela imagem do WorldView, né? De 30 centímetros de resolução. E mesmo as imagens históricas anteriores, né? Elas têm uma qualidade fantástica, tá, gente? Então, ó, o que fica no banco de dados, 50 centímetros de resolução. Também é algo muito relevante, né? Porque o que acontece, né? Quem trabalha com rodovia sabe, a rodovia ela tem uma faixa de domínio muito pequena e de aproximadamente 60 a 100 metros, né? Então, quando a gente olha, a gente precisa ver o detalhe. Então, essa solução, ela caiu como uma luva pra gente. Ó, para não estourar muito tempo, eu vou para mais um exemplo só para a gente finalizar, tá bom? Vou confiar no sistema aqui de novo. Aqui também, ó, é outra praça construída, tá? Essa praça aqui também já finalizada, tá? Então,
Então, por exemplo, se a gente quiser ter uma aplicação ambiental, vocês conseguem ver também aqui que tem uma cacimba, né, levando as coisas, a água, né? A gente pode observar se teve algum problema durante a obra, né? Então, funciona para isso também. Eu vou voltar um pouco, aqui a gente consegue ver funcionando bem, tem a ferramenta. Então, quando a gente assumiu a concessão, um pouquinho antes a gente assumiu a concessão, estava assim, né? Aí a gente começou a construir a obra, né? Então aqui já consegue ver a evolução da obra, passando até uma data bem recente aqui, ó, 7/7, também no nível de detalhe, né? E tudo mais que a gente já conversou antes, né? Mas se aproximar mais um pouco, dá para ver até o tipo de boizinho que está aqui. Tá. Bom, gente, olha, era isso que eu queria dividir com vocês hoje. A solução tem funcionado muito bem para a gente fazer essa gestão de ativos, para a gente fazer esse monitoramento da faixa de domínio, né? Hoje a gente utiliza para acompanhar as obras, algum problema, alguma invasão, a gente consegue ver o histórico e é muito interessante. É muito interessante, o sistema é fácil de mexer, pensando que a ferramenta não tem que servir só para mim, né, que sou um usuário já diz mais avançado, mas ela também funciona para outras pessoas, né, da concessão, que precisam acessar para tirar uma dúvida e verificar, por exemplo, o avanço de uma obra. Tá? É isso. Ah, ótimo. Gabriel, se todos puderem ligar suas câmeras, foi ótimo a apresentação. E o Pedro, essa dinâmica que o Pedro criou aqui é muito legal, porque essa introdução, né, junto dos parceiros e de alguns clientes, é fantástico, porque daí a narrativa fica completa, né? Tecnologia, o serviço e quem usa. Foi muito bom, muito bom. Vira uma maratona, né, Pedro? Mas tudo bem, né? Olha, nós temos 5 minutos ainda para umas perguntas, né? E algumas chegaram aqui, né? Mas foi ótima a apresentação do Pedro, do Gabriel, do Vinícius. E vamos fazer algumas perguntas. O José Manuel, ele pergunta se as imagens... imagino que é para o Pedro essa pergunta, se as imagens ficam guardadas para o prazo indeterminado, para uso futuro, né, esse acervo das constelações que a Maxar trabalha, como que funciona, Pedro? Sim. Na verdade, todo o acervo, esses 135 petabytes, eles estão armazenados nos servidores da Maxar, né, dentro dessa aplicação, e você pode acessar qualquer imagem, isso está armazenado para sempre, né, assim, não tem, se você quiser voltar numa imagem de 2002, 2003, 2001, é só você selecionar que vai exibir, não tem como se diz, a imagem não é deletada, ou não é excluída, ou é desconsiderada em função do tempo ou da idade dela. Tudo que já foi coletado pela Maxar fica disponível dentro do SecureWatch, dependente da data de coleta, ou, enfim, do tipo da imagem em si, né? Você vai ver que tem imagens ainda de radar, né, que são alguns contratos que a gente tem específicos que obrigam a gente a exibir imagens de radar, né? O cliente paga também por imagens de radar. A gente tem imagens também infravermelho, porque existem alguns contratos que os clientes exigem a coleta de infravermelho, então a gente também disponibiliza dessa forma. Você vai ver uma variedade de tipos de produto ali, imagens de estéreo, né, ou seja, que foram coletadas para estereoscopia, então também estão disponíveis na plataforma, e os mosaicos, né, todos os mosaicos que a Maxar produz para as grandes empresas de tecnologia, né, a própria Esri, a Google, Here, Apple, Mapbox, Bing, então todos esses vendors de tecnologia que compram milhões e milhões de dólares em imagem de alta resolução da Maxar, a gente também produz mosaicos de grandes áreas para eles e disponibiliza também dentro do SecureWatch. Perfeito, perfeito. Se vocês quiserem, fiquem à vontade de postar, vocês três, no chat, algum e-mail de contato para uma informação complementar, né? Fiquem à vontade em postar ali no chat. Tem mais algumas perguntas também aqui. O pessoal está elogiando bastante as apresentações. E tem acesso ao aplicativo do controle. A pergunta do Mauro Schwarz, que eu não vou saber soletrar o nome dele, é um nome cheio de consonantes e poucas vogais. A Artesp também tem acesso ao aplicativo do Eixo São Paulo para fins de controle e ou fiscalização? Acho que essa pergunta é para o.
Uma pergunta interessante, porque Gabriel. sim, né, é uma motivação deles e eles têm um usuário e senha para poder acessar a solução e acompanhar também essas modificações, a faixa de domínio, as atualizações de dados, né? Então, sim, eles acessam. E na Legal. verdade, até no, é um, dentro do contrato, né, do nosso edital, a questão regulatória já previa isso também. O Perfeito. sistema é interessante, né? Só um parênteses, que a gente consegue controlar usuários que acessam, tá? Então, são usuários nominados para isso. Legal. Só fazendo uma complementação dessa fala da Artesp. Aqui no Rio Grande do Sul, por exemplo, eles estão fazendo um programa de concessão dos editais, e na consulta pública, por exemplo, já foi indicado o uso de tecnologias de sensoriamento remoto para esse monitoramento. Então, a regulação e a concessão já traz essa obrigatoriedade, né? Então, acho importante isso também comentar. E só um outro adendo aqui, bem rapidamente, quando o Gabriel falou dos ativos ambientais, né? Muitos órgãos estaduais de meio ambiente, prefeituras municipais, né, já têm usado a ferramenta do Secriwatch também para fazer gestão dos ativos. Então, assim, a gente não pode ficar para trás, porque quem regulamenta e quem fiscaliza também já está usando a ferramenta, né? Então, é importante a gente ter o mesmo instrumento que é usado para que a gente apresente aí os processos de comprovações e tudo mais. Já são, o Estado do Mato Grosso já regulamentou questão de fiscalização por sensoriamento remoto, então já usam aí os metadados, Polícia Federal. Então, é importante aí comentar sobre isso também. Ótimo, ótimo. O Murilo Nogueira, ele faz uma pergunta para o Gabriel. Ele diz que eles utilizam, aqui na rodovia, utilizamos a plataforma ArcGIS para monitoração da faixa de domínio com as apps Survey 123 e Peak Capture para levantamento de campo e visualização em tempo real no ArcGIS online. Vocês já utilizam essas apps? Também trabalhamos em conjunto com a operação em prevenção de acidentes, usando o geoprocessamento como densidade de kernel. Vocês também já utilizam essas análises? Uma pergunta para o Gabriel. Hoje a gente está em processo, porque, como eu tinha demonstrado, a gente está num processo de integração entre sistemas, né? Nem tudo é feito dentro do ArcGIS, mas a gente está trazendo coisas para cá, para o sistema. Eu vou compartilhar a tela só um minuto para mostrar para vocês uma coisa que é relevante nesse momento que a gente está. Isso aqui é um mapa de calor de incêndios, de histórico de incêndios que a gente tem, que já está aqui no sistema. Então, somado de todas as informações que a gente tem de uso do solo, hidrografia, mapeamento de áreas de vegetação, a gente tem trazido para cá também esse histórico de incêndios, tá? Então, assim, sim, estamos trabalhando com a plataforma e integrando para ter os dados praticamente em tempo real aqui, tá? Acho que é Ok. isso. Não, tá ótimo. Bom, pessoal, acho que deu tempo. Foi um prazer estar com vocês. Tivemos aqui, temos mais de 200 inscritos aqui pela plataforma e mais de 100 nos acompanhando também pelo YouTube. Então, a gente está impactando aí cerca de 300 pessoas, e fora os que vão assistir depois a gravação no YouTube. E eu acho que essa proposta de fazer os eventos verticais realmente está trazendo um benefício bacana, porque aí a temática é dirigida para quem tem interesse. É muito legal. Queria agradecer a presença de vocês. Vamos contar com a Maxar aí, vocês no futuro. A Maxar tem algumas palestras no nosso evento Mundo GeoConnect em agosto. Né, hoje eu vou postar aqui que as inscrições são gratuitas para esses eventos. Eu vou postar aí a maneira das pessoas já irem se inscrevendo nos eventos Mundo GeoConnect em agosto, Drone Show em setembro e Space BR Show. Estamos fazendo pela primeira vez um evento do setor espacial. Eu lembro que o Pedro falou que a Maxar, né, os parceiros já estão chegando em Marte, né? E a gente vai discutir nesse evento Space BR Show em novembro toda a questão da cadeia produtiva do setor, não só para observação da Terra, mas construção de foguetes, construção de satélites. O Elon Musk já me ligou duas vezes porque ele quer participar. Eu vou ver, vou dar uma chance aí se eu incluo ele ou não, né? Mas eu queria agradecer novamente a participação de vocês. E até a próxima. Agora já vamos conectar direto o Ricardo Serrato da LAC, que está nos aguardando, tá bom? Um abraço, pessoal. Obrigado. Valeu, gente. Tchau, tchau. Um abraço. Tchau, tchau. Obrigado. Valeu. Ricardo, tudo bem, Ricardo? Oi, Emerson. Boa tarde. Tudo bom? Como vai? Nossa, você mora em Curitiba, né? E a gente quase não se encontra aqui, né? Exato.
Apesar que com essa pandemia as viagens estão tão poucas, né, devido às restrições, é mais as coisas online, basicamente. Né? É, esses dias eu cruzei com você, de carro, mas não deu tempo de buzinar ou algo assim, né? Uhum. Mas foi uma oportunidade muito rápida que eu acabei vendo você, mas não deu tempo de eu te avisar. Mas, correto. Prazer estar aqui com você, tá? Claro. Para a Laika nos apresentar também suas soluções, né, para a área de rodovias. Sim. E agora passo a palavra para você e depois que você terminar, a gente bate um papo. Pode ser? Combinado. Então, eu só vou, para salvar um pouquinho de banda aqui, eu vou desligar a câmera. Já vou compartilhar a tela com vocês, só um minutinho. Fique à vontade, tá bom? Eu vou ficar acompanhando aqui. A hora que aparecer, eu dou ok, desligo minha câmera, tá ok? Tá ok a tela? Pode seguir, tá ótimo. Tá bom, então. Vamos começar aqui a apresentação. Primeiramente, boa tarde a todos, né? Um prazer estar falando com vocês a respeito das tecnologias do Grupo Hexagon, né? Então, aqui uma abertura da inicial. Aqui já tem meus dados de contato, caso alguém já queira tomar nota, fique à vontade. Então, hoje o que a gente vai ser o tema da nossa apresentação? Captura de realidade para rodovias, monitoramento e manutenção preventiva, né? Então, de uma forma bastante ampla, a gente vai abordar um pouco da plataforma de soluções da Hexagon. No caso aqui, vamos combinar soluções Leica, mais soluções IDS Georadar, que é a empresa italiana que também faz parte do grupo Hexagon Geosystems, para a gente estar abordando exatamente o fluxo da rodovia em si. Esse mesmo fluxo pode ser aplicado também para ferrovias, mas hoje o objetivo é a rodovia. Então, aqui um pouco da minha história, né, de formação. Então, eu sou engenheiro cartógrafo pela UFPR, especialização também em engenharia de segurança de trabalho, e depois especialização em vantes e drones pela PUC Paraná. Então, estou trabalhando no mercado de laser scanner, detecção, georradar, interferometria, há mais ou menos 10 anos, né, dentro desse mercado de geotecnologias. Então, hoje a gente vai falar um pouquinho, para contextualizar, o que é a Hexagon, o que é a Leica, a IDS georradar, vamos falar um pouco da captura de realidade, quais os segmentos de mercado de atuação, portfólio de soluções, né? Leica Pegasus, que é uma das ferramentas mais utilizadas hoje de forma global para mapeamento em larga escala, mapeamento móvel, um pouco do fluxo de trabalho, pacote de softwares, da parte de manutenção preventiva de rodovias e no monitoramento para rodovias. Então, para que vocês entendam um pouco quem é a Hexagon, né? Nós estamos também divididos em várias verticais, agricultura, geospatial, mining, PPM, etc. Exatamente, eu faço parte da Geosystems, que a gente tem o valor exatamente onde, posição e dados. São os três principais core business assim, da nossa parte da Geosystems. Então, a Leica já é uma empresa bastante tradicional. Vocês já estão acostumados a ouvir bastante o nome Leica Geosystems como referência de mercado em soluções de geotecnologia, seja estação total, GNSS, níveis, laser scanner, etc. Então, a gente tem uma história de mais de 200 anos de história nas soluções de tecnologia de precisão, né? E agora, algo que talvez seja um pouco novo para vocês, que é a IDS Georadar. É uma empresa italiana com sede em Pisa. Ela foi adquirida recentemente pela Hexagon no ano de 2017, com o objetivo de fazer toda a integração de todas as aplicações de georradar e interferometria ao portfólio da Leica, agregar para que a gente possa entregar ao mercado, ao cliente, uma solução única, combinando sensores de posicionamento, sensores de detecção de movimento e radar de penetração e interferometria. Então, basicamente, hoje a IDS desenvolve sistemas para mapeamento de detecção de utilitários, que são os georradares, aplicação de engenharia civil, engenharia ferroviária e rodoviária, toda a parte de geologia, gestão ambiental, arqueologia, a área criminal, também a área forense, para investigação, por exemplo, de corpos enterrados, né, toda a parte de monitoramento e deslizamento de terra, que é onde entra toda a parte de interferometria, e a parte de segurança de mineração, né, com sistemas de monitoramento aplicados em mineração. Seguindo aqui, hoje temos toda a parte de sensores, né? É uma das missões da Hexagon trazer tudo que é mundo real para o mundo digital, né? Então, a gente tem diversos sensores para isso, seja sistema de mapeamento móvel por mochila, que é o Pegasus Backpack, BLK to Go, que é um mapeamento de móvel de mão, BLK 360, RTC, drone. Então, a gente tem diversos sensores para capturar o mundo real e transformar no mundo digital.
E esse mundo digital é onde vai entrar toda a plataforma de software associada a isso, né? Então, a gente tem diversos softwares para diferentes aplicações de mercado que são capazes de pegar o dado captado pelos scanners, por exemplo, e transformar em maquetes 3D, uma realidade aumentada para se fazer N tipos de produtos, geração de produtos. Dentro disso, aqui, numa forma bastante simples, um universo bastante simples, né? Da Leica, a gente tem também, para que vocês tenham conhecimento, toda a parte de sensores aéreos transportados também por imagem ou LiDAR, né? Câmeras oblíquas, drone. Em específico, hoje nós vamos estar falando do sistema Leica Pegasus, que é o sistema que vai montado no carro, né? Que o nosso principal objetivo é o mapeamento das rodovias de uma forma bastante simples, que eu não atrapalhe o fluxo da via, eu ofereça segurança para as pessoas que estão operando o sistema, segurança para os usuários da via e assim por diante. Dentro disso, né, de um portfólio de uma forma bastante extensa e completa, em termos de escala de mapeamento, que é o tamanho de área por precisão, o Pegasus Ultimate é o sistema que tem uma grande escala de mapeamento, estamos falando de soluções terrestres, tá? Uma grande escala de mapeamento e uma excelente precisão. Para mercados de infraestrutura civil, é onde estão as rodovias, toda a parte de planejamento urbano, ou seja, para as cidades planejarem expansão de vias, para onde que a cidade vai crescer, para manutenção, etc., né, são as principais aplicações, segurança pública, né, toda a parte de mapeamento de meio ambiente, para o pessoal de energia e indústria, é possível fazer todo o mapeamento de cabeamento elétrico também, cadastro de ativos de energia, né? É possível combinar o sensor também com o georradar para se mapear tudo aquilo que está abaixo da superfície, ou seja, ao mesmo tempo, mapear todas as utilities enterradas sobre a superfície, é possível também, né? E seguindo aqui, a gente entra no portfólio da IDS, georradar. Então, hoje, a gente vai comentar rapidamente sobre o sistema HiPave, que é um georradar específico para inspeção de pavimentos. Vamos falar um pouco do HiBright, que é um georradar específico para inspeção de pontes, né? E vamos falar também da solução de interferometria, que é no próximo slide, mas tem uma outra solução que é interessante, que aqui no Brasil a gente acaba não tendo muito a cultura, que é a investigação de concreto. É um georradar específico para concreto, que é o Citru. Ele para fazer inspeção de pilares das pontes, por exemplo, né? Então a gente consegue fazer toda uma inspeção para ver como que está a espessura de concreto, a armação de ferro, se tem corrosão, não tem corrosão, etc. E aqui são outros sistemas aplicados em diferentes mercados, em específico aqui um de ferrovia, que é o Safe Rail, não vai ser foco da nossa conversa hoje, mas apenas para que vocês tenham o conhecimento do portfólio completo que nós temos disponível hoje para atender o mercado, né? E seguindo aqui para a parte de monitoramento, né? Especificamente hoje, nós vamos falar de dois sensores, o Hydra-G e o IBS-FS. Os outros dois sensores, IBS-FM e Rockspot, são sistemas específicos para mineração e barragem, né? Então, não vai ser foco da nossa conversa aqui hoje, onde a gente vai focar principalmente no Hydra-G para monitoramento de taludes e encostas das rodovias em áreas de serra, por exemplo, e o IBS-FS específico para monitoramento de infraestrutura, seja predial ou, no caso das rodovias, as pontes, as obras de artes especiais. Seguindo aqui, apresentando um pouco para vocês o Leica Pegasus, né? Leica Pegasus 2 Ultimate, que é o equipamento que está à direita. À esquerda, nós temos a opção do Pegasus Swift, que é um equipamento voltado mais para cadastro, devido à diferença de precisão que se tem o dado laser, né? Então, a gente tem essa separação de aplicações e câmeras, etc., que tem interno equipamento. E, basicamente, um sistema de mapeamento móvel é composto de diferentes sensores. Deixa eu passar aqui o slide. Perfeito. Então, basicamente, o sistema é composto de uma unidade inercial, né, que é o sistema inercial, um receptor GNSS, um scanner laser, câmeras e um odômetro, né? Então, todos o conjunto desses sensores, e sendo sensores de alta qualidade, de alta precisão, vão agregar valor à solução para que ela tenha uma excelente precisão posicional e possa garantir a vocês, aos usuários,
que no momento de perda de sinal GNSS, ao entrar num túnel, um ambiente com cobertura vegetal, etc., você possa garantir a precisão nesse momento. Então, todo esse conjunto de sensores é o que traz, é o que torna o que a gente chama a solução de mapeamento móvel, que é a maneira que é construída o sistema para que você tenha obtenha seus resultados. E de uma forma bastante simples, forma gráfica, como que funciona o Pegasus em específico, um sistema de mapeamento móvel de alta precisão e alta qualidade. Tem toda a parte de constelação dos satélites, o GNSS, e no momento que o carro começa a trafegar, a se movimentar, vai fazendo as linhas de escaneamento e recebendo a correção posicional do satélite. E neste momento, cada pontinha amarela dessa linha aqui representa um disparo das imagens, que você programa para cada tantos metros que o equipamento tire uma foto. Então aqui você configura isso dependendo da velocidade que você vai rodar. Se você vai rodar 40 km por hora, 60 km por hora, 80 km por hora, você determina como que tem que ser o espaçamento das imagens, vai fazer ajuste de luminosidade, tudo isso para que teu projeto tenha a qualidade necessária. E o mais interessante de tudo isso, se trata de um sistema que ele é independente do veículo. Ou seja, eu posso colocar ele num carro, num caminhão, num quadriciclo, num barco, né? Se um veículo autônomo, que nem é o caso desse sistema da Milrain, né? Posso fazer a combinação desse sistema do Pegasus com o sistema de georadar, se o meu objetivo também for mapear o subsolo, né? Aqui, especificamente, no sistema de mochila, do backpack, posso estar caminhando numa moto, né? Então, essa é a principal vantagem. Por quê? Porque ele tem um sistema de baterias independente do veículo, com duração de até 10 horas. Então, com isso, eu posso começar o meu trabalho às 8 horas da manhã e terminar às 5 horas da tarde com garantia de cobertura de dados, né? Então, isso garante a minha produção diária de levantamento. E outra questão bastante importante é em relação aos sensores que tem embarcado no sistema, né? Como eu mostrei aqui, eles estão dispostos onde você pode ver o sistema de perfilômetro a laser de 1 milhão de pontos por segundo, o sistema de posicionamento GNSS, câmera Leica de 360 graus de 24 megapixels, as câmeras laterais de 12 megapixels cada câmera, né? As portas de expansão, que é onde eu posso fazer conexão com o odômetro, câmeras adicionais, etc. Nessa porta aqui do sistema existe um sistema de armazenamento com disco SSD, tem a opção de disco de 1 terabyte ou de 4 terabytes para guardar os dados, né? E o principal é qual é a exatidão, qual é a precisão que o sistema entrega de forma posicional. Então a gente está falando de 15 milímetros de precisão. Então o dado obtido com o Pegasus num projeto de rodovia serve para projeto, para cadastro, projeto executivo, para verificação das built, para ver exatamente se o que foi projetado foi executado. Então esse é outro benefício do sistema. E a gente tem também, hoje, a gente fala de 7 benefícios que você deve ter em mente, em focar, para utilizar um sistema de mapeamento móvel, para fazer uma decisão de aquisição, uso, etc. O primeiro ponto é a flexibilidade desse sistema, o quão fácil ele é para ser utilizado, qual o tipo de ambiente, projeto, qual a capacidade de se atualizar o sistema quando o projeto está mudando. Por exemplo, no Pegasus, se eu quiser colocar mais um cabeçote laser, eu consigo colocar câmeras adicionais, eu consigo colocar mais uma antena GNSS, eu tenho a opção de um odômetro de ferrovia, um odômetro de rodovia. Então eu tenho como ter essa flexibilidade. Outra questão é o desempenho do sistema. Qual é o tipo de hardware, o quão rápido ele consegue processar as informações, né? Então isso é bastante importante. Outro fator é primordial, precisão versus qualidade, né? Você tem que ter as duas coisas, não adianta você ter precisão e não ter qualidade, ou ter qualidade e não ter precisão, você tem que ter as duas coisas juntas, né? Outra questão é o scanner. Não é todo o perfilômetro a laser que vai ter como obter alguns resultados em rodovia, por exemplo, né? Não é todo o perfilômetro que vai te dar a precisão da superfície para você calcular um IRI, por exemplo, né? Qualidade de imagem, né? A gente fala aqui que é uma precisão de uma ótica geométrica, a gente não está falando de resolução em megapixel, a gente está falando da geometria da imagem. Outro fator muito importante são os programas, os softwares envolvidos nisso, tanto para coletar como para processar, que tem que ser uma plataforma simples, intuitiva, né?
e a outra parte é a confiabilidade e suporte da tecnologia, né? Então você tem uma solução pronta, plug and play, para você colocar no seu veículo, no seu carro, realizar levantamento e obter os resultados. Uma solução que você pode confiar que vai funcionar perfeitamente. Aqui um exemplo da imagem da câmera 360 graus, né, de um levantamento. Então ela já é um sistema de câmera que tem correção do plano paralelo, né? Então ela vai te trazer uma imagem mais perfeita possível para reprodução no ambiente. Então aqui você já tem o que a gente chama de vídeo registro, né, dos objetos. Você vai ter fotos a cada 3 metros, 5 metros, dependendo da configuração que você deseje. A câmera é possível coletar até 8 frames por segundo, então é bastante rápido o intervalo que você consegue coletar os dados. E adicional a isso, é possível colocar mais duas câmeras no sistema. Mas daí você vai perguntar, Ricardo, por que mais duas câmeras? Essas câmeras têm função específica para tirar fotos do pavimento, né? Então eu vou poder determinar fissuras, buracos, classificar o pavimento, gerar uma ortofoto da pista, por exemplo, né? Ou se for aplicação e utilities, eu posso aprontar essas câmeras para o poste, né, para tirar fotos do transformador, cabeamento, etc., né? Então aqui automaticamente eu tenho ferramentas que eu vou extrair do pavimento as fissuras. Eu vou gerar um layer, por exemplo, aqui no ArcGIS, aonde vai extrair isso de forma automática, que são as minhas fissuras, né? Para quem trabalha com rodovia sabe que tem que fazer a classificação das fissuras para ver depois o plano de reparação, né? Eu posso fazer isso também para tirar foto dos túneis, para fazer como que está o teto do túnel, por exemplo, as paredes, etc. Então, essa é uma das vantagens de se utilizar os sensores adicionais. Outra questão importante, né, a possibilidade da plataforma rotacional. O que isso impacta? A forma como eu coleto meu dado. Eu posso coletar esse dado entre 0 até menos 60 graus, ou mais 60 graus. Ou seja, eu posso coletar o perfilômetro de forma inclinada para diminuir a área de oclusão, né? Então eu consigo fazer isso também. E dependendo da situação, eu posso colocar um cabeçote adicional. Ambos vão estar em 45 graus. Eu vou ter 2 milhões de pontos por segundo e associado com mais uma câmera aqui para tirar foto especificamente do pavimento. Então eu consigo fazer atualizações pontuais no equipamento para melhorar minha performance dependendo do projeto que eu tenha. E agora a gente entra na parte de software do sistema. Então, a plataforma do Pegasus é basicamente a Pegasus Manager. Dentro disso, a gente tem uma plataforma chamada Road Factory, que é específica para a rodovia. Então, eu consigo extrair de forma automática, né, as faixas de rodagem, as bordas da estrada, as barreiras, o MDT, cabeamento, né, análise de clearance, que é a parte de espaço livre. Depois, eu posso trabalhar na nossa plataforma do Cyclone 3D Reshaper, onde eu vou poder combinar dado de drone, dado de scanner móvel, laser terrestre, estático, né? Quando eu faço toda a parte de volumetria, perfil, eu tenho a possibilidade de programar o software através de scripting, né, para gerar novos produtos. E aqui também eu tenho essa mesma plataforma para ferrovia, né? Então eu consigo usar o mesmo sistema em ambos os ambientes, rodoviário e ferroviário, e com extração automática de feições. Não vou entrar em detalhes nas feições de ferrovia. Uma outra hora a gente pode falar, criar um webinar só de ferrovia. A gente apresenta isso para vocês. E falando um pouco do Road Factory, basicamente o software tem 8 ferramentas básicas, né? Que é toda a parte de Road Assessment Tools, que é onde eu vou fazer mapa de fissuras, determinação dos buracos, profundidade de buraco, fazer seção transversal, perfil. Eu consigo transformar uma imagem LiDAR, uma nuvem de ponto, numa imagem raster. Eu classifico a nuvem de ponto separando o que é pista, o que é poste, o que é vegetação. Eu consigo classificar isso. Eu tenho geração automática de DTM, curva de nível, extração em batch, né, extração automática das linhas horizontais, linhas verticais, né, na pista, as linhas de divisória. Eu tenho como editar as feições no próprio software. E depois, uma parte muito importante, eu consigo exportar isso para os modelos de carro autônomo, né? Então, uma das principais hoje, as atividades que alguns clientes nossos de forma global têm executado com o Pegasus é
coletar os ambientes, preparar o dado e exportar na plataforma OpenDrive, que é uma das plataformas utilizadas pelos veículos autônomos, né? Então, isso é um outro segmento de mercado. E aqui vai ter um vídeo agora, né, do uso da ferramenta do Road Factory, como que ele faz fazendo os processos. Então, eu estou trabalhando, isso já é no escritório, eu já faço a classificação do dado, né? Ele vai já desenhar automaticamente o meio fio, de forma a extrair isso e já gera um vetor. Esse vetor pode ser um shapefile ou um arquivo DXF. Já vai extrair também a parte dos cabeamentos, postes, e eu tenho tudo isso sincronizado na minha plataforma de software do Pegasus Manager. Automaticamente eu consigo visualizar a imagem, nuvem de pontos, mais a vetorização extraída de forma automática. Então eu consigo, por exemplo, fazer 100 km de linha de faixa, por exemplo, com um clique, né? Então isso é bastante importante para o processo de otimização em escritório, né? Então aqui os quatro principais features do sistema: classificação, extração de linhas, exportar os dados para a plataforma OpenDrive, toda a parte de reconhecimento automático de placa, né, de sinalização. Isso é bastante importante, basta que você tenha o banco de dados das imagens, né, e o sistema vai classificar automaticamente, posicionar as placas, né, vai criar um banco de dados, e também a parte das fissuras do sistema. Outro ponto bastante importante, né, que é uma das principais aplicações para a rodovia, é o cálculo do IRI, né? Então, isso só é possível através da obtenção de um dado com altíssima qualidade. Não é qualquer perfilômetro que consegue entregar um dado para que a gente utilize uma plataforma de software free, que é o Pruvo, para realizar o cálculo desses dados. Então, essa plataforma aceita os dados do nosso laser, do nosso LiDAR, né, do nosso perfilômetro, para que se possa calcular o cálculo do IRI. Temos clientes em todo o mundo já que utilizam o Pegasus para essa finalidade e conseguem fazer um levantamento combinado já. Não precisa usar somente o sistema para levantamento de IRI, o perfilômetro de IRI, existe um sistema específico para isso. Nós utilizamos ele de forma conjunta, porque recebe os dados e por todo o feedback que temos no mercado é que o dado se entrega na mesma precisão. A diferença é que eu consigo ter um dado mais, né, mais informação para o projeto. Em vez de eu ter que passar com dois carros diferentes, com um único veículo, eu consigo captar esses dados. Outra informação importante, a parte das fissuras, né? Então, você consegue classificar o pavimento, gerar camadas, áreas de fissura, para você mensurar e, dessa forma, programar a manutenção preventiva, a parte de recapamento e etc. do asfalto. Temos também a opção de análise de buraco, que é o... Então, eu consigo fazer a marcação de onde está o buraco com precisão posicional, para que, por exemplo, a empresa que vai fazer a manutenção já saiba exatamente qual é o buraco que se trata, e também ver a análise da profundidade disso, né? Então, eu consigo fazer qual que é a posição, mais profundidade, deformação, etc., do buraco. Eu consigo também extrair imagens de alta resolução, gerando uma ortofoto do pavimento. Isso eu também consigo fazer, né? Então, a partir do dado obtido com as câmeras de pavimento, né, as câmeras especiais, eu consigo extrair esse tipo de informação, que dependendo da aplicação que o cliente necessita, é algo bastante importante também. Outro fator muito utilizado é a análise de clearance. O que isso traz de benefício ao cliente? Por exemplo, vamos pegar uma rodovia, por exemplo, vou dar um exemplo aqui no Paraná, Serra do Mar 277. Tem que se transportar uma carga especial saindo de Curitiba para Paranaguá. E nesse processo precisa se fazer uma simulação para saber se essa dimensão da carga vai passar nas pontes, viadutos, quais são as interferências que isso vai ter. Então aqui você consegue fazer isso de forma virtual, fazendo essa análise de clearance do que é possível transportar ou não transportar na via. E por último aqui, a parte da placa, reconhecimento das placas de sinalização.
Então, aqui basta que eu tenha um banco de dados das placas, eu vou ter essas imagens e o software, à medida que você manda rodar o script, ele vai percorrendo o teu levantamento e vai criando pontos e fazendo a classificação dessas placas, associando uma coordenada, associando a imagem, coordenada e criando um banco de dados das placas que você tem ao longo da via. Tá? Então, esse também é outra ferramenta que é possível de se extrair automaticamente esse resultado. E aqui a gente entra dentro de um fluxo completo de software, né? Então, desde a captura da realidade, captura do dado, processamento, refinamento e extração de feições. Então, a gente tem toda a parte de coleta do dado a partir do Pegasus Manager, né? Aquisição disso. Eu tenho todo um processamento onde eu vou juntar todo o dado do GNSS, o dado do inercial, o dado do LiDAR, as imagens, e vou gerar um único conjunto de informações. Aí depois eu consigo fazer um refinamento disso. O que é o refinamento? Se eu precisar melhorar a precisão da minha trajetória, reprocessar, eu faço tudo isso. E depois eu entro na parte de extração de feições, onde eu vou trabalhar com a plataforma do Hold Factor, do Hail Factor, vou trabalhar com o Cyclone, plataforma Cyclone 3D Reshaper, Cyclone convencional, os plugins para a plataforma CAD, que são os CloudWorks, né? Tudo isso eu vou estar trabalhando depois que meu dado está pronto para se extrair produtos, extrair entregas, são os entregáveis. E dentro disso, né, vocês já devem ter visto em várias outras apresentações da Leica, que a gente tem feito aí recentemente, a plataforma do Jetstream, que é o integrador desses dados, é um banco de dados de nuvem de pontos, onde não importa qual a plataforma que você vai trabalhar, se é AutoCAD, se é Revit, se é Navisworks, MicStation, não importa. Ele consegue gerar uma forma de você, no software que você está trabalhando, acessar essa nuvem de pontos para que você possa modelar o dado, extrair feições e assim por diante. Então, não sou tão especialista na linha do Jetstream. Se vocês tiverem interesse em conhecer um pouco mais, entrar em contato, pode me mandar um e-mail que eu direciono para as pessoas responsáveis por isso. Mas vocês têm como estar trabalhando com um banco de dados e nuvem de pontos bastante robusto e rápido. Isso que é importante. E a Leica, ela trabalha por si só hoje com seu formato proprietário, que é o LGS, né? Então, dentro da plataforma do LGS, toda a nossa plataforma de software, né, é compatível com esse formato e também conseguimos, através do CloudWorks, dar compatibilidade para as principais plataformas CAD e GIS, as principais plataformas CAD do mercado conseguem trabalhar com o nosso dado no formato LGS a partir do uso do plugin do CloudWorks, né? Então, isso é uma das principais vantagens do dado, a robustez do formato do arquivo, aonde te garante a qualidade e segurança para se trabalhar com o dado. Tá? Então, mudando um pouco aqui agora, a gente vai falar de manutenção e monitoramento de rodovias, né? Então, essa é uma parte que não tem tanto a ver com a captura da realidade, mas também com... você vai estar capturando algo que não é visível, né? Então, basicamente, hoje, georradar de pavimento, High Pave, tá? É um sistema desenvolvido para mapear as primeiras camadas do solo, base, subbase e superfície, né, do solo, da rodovia, pista de aeroporto, etc. E eu consigo, dessa forma, detectar a espessura, eu consigo localizar a fissura, detectar áreas com infiltração, né? Eu consigo fazer todo esse tipo de análise no seguinte sentido, por exemplo, né? Você contrata a empresa para executar, você diz que a primeira camada, a superfície, tem que ter 20 centímetros, a base tem que ter 30 e a subbase tem que ter 1 metro. Né? Então, com o georradar, eu vou conseguir fazer essa separação de camadas e fazer umas builds, se realmente foi executado conforme está projetado. Né? O que a gente vê hoje é muita rodovia que o pessoal constrói. Hoje, daqui a um ano, já está toda cheia de remendo, já está toda cheia de problema. Com um levantamento como esse, depois, a partir de um sistema de fresadora, digamos, automática, controlada por GNSS ou por estação total, você consegue remover apenas a camada de interesse. Isso te aumenta a lucratividade, te diminui os custos de operação, porque você não vai danificar algo que está bom, né? Então, isso é bastante importante também. Você consegue trazer esse dado, porque ele tem apoio de GNSS, apoio de odômetro, para trazer para um sistema de coordenadas para você
poder usar esse dado para projetos futuros. Então, basicamente, à esquerda aqui nós temos a imagem de um radargrama processado, né? É, outra questão que é muito importante vocês terem em conta. O sistema de georradar de rodovia, o HiPave, ele não elimina a sondagem. Ele não vai eliminar a sondagem. A diferença é que hoje a sondagem é algo que tem um custo bastante elevado nesse tipo de análise e inspeção. Então, com esse tipo de sistema, você vai fazer menos sondagem. Por quê? Você vai fazer sondagem quando houver uma mudança de padrão. Então, você vai fazer essa sondagem para calibrar o sistema. E com isso, eu posso obter exatamente uma tabela, basicamente no Excel, por estaca, quilômetro, etc., ou coordenadas, onde eu vou ter exatamente a espessura das camadas, né? Então, isso é algo que é bastante importante, porque é uma informação não visível. Você não tem acesso a essa informação e você precisa obter isso para ter uma tomada de decisão. Então, aqui entra uma etapa de manutenção preventiva. Você conhecer como está a sua rodovia para saber quais ações você tem que fazer para se corrigir e melhorar a via. Seguindo aqui, temos o que a gente chama de radar específico para pontes, que é o HiBright, né? Então, eu consigo, com um sistema como esse, determinar quais são os danos de umidade, as infiltrações da minha ponte. Eu consigo fazer a espessura das camadas também, detectar os vergalhões de aço, né? E aonde que existe corrosão, isso é bastante importante. Danos do concreto também, né, que eu comentei. A parte da laje da pista, dano do concreto na parte de proteção, ver a drenagem da ponte e a profundidade da cobertura de reforço. Como que tá as coberturas de concreto da ponte. Então, aqui à direita a gente tem um exemplo, né, que eu consigo determinar as posições das barras, né, qual que é a lâmina de asfalto, né, qual que é a cobertura disso. E, a partir de um processamento, eu obtenho de forma automática, através do software, um mapa de corrosão, um mapa de umidade e um mapa de cobertura de concreto da ponte inteira, da área que eu passei com o georradar. Então, isso é extraído de forma automática, né? Hoje, desconheço alguém, alguma empresa que ofereça esse tipo de serviço no Brasil, né? O Brasil está muito atrasado nesse tipo de inspeção da infraestrutura. Hoje se trabalha muito com a inspeção destrutiva, sendo que a gente tem opções não destrutivas onde se pode fazer essa análise e tomar as ações corretivas, conforme essa imagem aqui. Então, aqui, essa é uma ponte na Itália, né, onde foi feito primeiramente o levantamento com o georradar, foi processado e foi marcado essa área em vermelho aqui, que é a área com problema, que foi feita a remoção do material, onde é possível ver que realmente tem uma área de corrosão. Você consegue ver que as barras, a armadura de ferro está danificada, né? Então, é uma forma de você corrigir apenas áreas com problemas e você tomar ações antes, por exemplo, que houvesse um afundamento, etc., causasse um acidente e assim por diante. Seguindo aqui na parte de pontes, a gente entra com a parte de interferometria do sistema IBS-FS Plus. O que é o sistema IBS-FS Plus? Nada mais é que um radar interferométrico, onde eu consigo, o meu objetivo é detectar movimentos, vibrações, de forma dinâmica da estrutura. Eu não preciso parar com o tráfego de veículos, caminhões, etc. E eu consigo fazer medições de 0 até 1 quilômetro, até 1.000 metros. A diferença vai ser a acurácia da detecção do meu movimento. Até 250 metros eu consigo detectar movimentos na ordem de 0,01 milímetros, né, para ver quanto que aquela estrutura está se movendo na direção, seja na vertical ou na horizontal, depende de como eu instalar o meu aparelho, né. Eu não preciso instalar prisma, adesivos, alvos, etc., nada na estrutura. A reflectância é o próprio material da estrutura que vai me trazer essa informação. Dessa forma, eu vou trabalhar e trazer uma análise, um modelo de shape, uma análise da ponte, digamos assim, onde eu vou fazer uma verificação estrutural para ver se o movimento dessa ponte está de acordo com aquilo que ela foi projetada para executar. Então, a gente não sabe se ao passar um bitrem carregado com 74 toneladas de carga, de peso total combinados, como que ele está afetando essa estrutura. Subjuga que, por exemplo, a ponte está projetada para 50 toneladas. E como é que está se comportando com esse sobrepeso? Corre o risco dela rachar, dela cair, etc. E com base nisso, você consegue tomar ações para fazer a correção
da estrutura, né? Então aqui vai ter um vídeo, esse vídeo é de uma ponte, o equipamento está instalado aqui embaixo e os veículos estão passando. Aqui é o movimento da estrutura, um caminhão passando, ao tanto que o caminhão afeta na deformação, dá mais ou menos menos 5 milímetros de deformação no vão central. Aí o especialista em pontes, o engenheiro, vai avaliar se isso é algo que pode dar um dano na estrutura ou não. Né? Deixa eu tomar uma água aqui. Então isso é algo bastante interessante. É uma tecnologia hoje, já tem algumas empresas no Brasil, universidades, etc., com o objetivo de fazer esse monitoramento de pontes. Esse mesmo sistema pode ser para ponte ferroviária ou para grandes estruturas, grandes prédios, por exemplo, grandes edifícios com mais de 70, 60 andares, etc., que você precisa entender como é que é a vibração e o movimento da estrutura. Seguindo aqui, a gente entra no Hydra-G, né? É um sistema que foi projetado para monitorar diferentes cenários, né, de edifícios, barragens, túneis e talude. No caso da rodovia em si, o principal foco seria monitoramento das encostas e dos taludes, né? Porque são áreas, geralmente às vezes você tem rodovias aí com grandes serras, etc., que se tiver um problema de um deslizamento que fique fechado, por exemplo, que liga São Paulo a Santos ou a 277 aqui no Paraná, vai ter um grande custo disso, né? Porque as cargas, etc., vão deixar de ser transportadas, causando aí diferentes tipos de impactos. Seguindo aqui, um vídeo sobre o sistema, né? É um sistema que ele é bastante simples de se utilizar e de se montar. Monta-se um tripé, né? Instala o sistema. Ele consegue fazer uma rotação no próprio eixo de 360 graus. Para coletar esse dado, vai gerar como se fosse uma nuvem de pontos das estruturas, associada a uma imagem termal também, um sensor infravermelho, onde ele vai fazer toda essa análise dessa estrutura. Funciona também para túneis, né? Nesse caso aqui uma área de mineração, né? É possível se utilizar o sistema também dessa forma. E depois que você tenha a primeira coleta, você escolhe pontos que você quer monitorar dessa estrutura, né? Então, que ele demora em torno de 30 segundos para fazer uma rotação completa. Cada pontinho desse é uma informação. Vai ter uma coordenada X, Y, né, Z, e você vai ver qual que é o deslocamento dele ao longo do tempo, através da vibração. Né? Então, você consegue ter toda essa dinâmica de dados, né? E depois um software para acompanhar isso e geração de relatórios, etc., para você trabalhar com acurácia submilimétrica. Isso que é o mais importante. Quando você está falando em monitoramento, você precisa de altíssima precisão, né? Então isso é bastante importante para você obter seus resultados. Então aqui uma área de túnel, né, onde está sendo feita uma escavação, principalmente aqui em áreas de escavação de metrô, ou escavação de túneis em serra, etc., é possível de se fazer esse acompanhamento da obra. E principalmente para rodovia, taludes. O governo do estado, né, de São Paulo, com a CETESB, também aqui no... Né, então, você tem como fazer isso, esse tipo de análise com um link direto. Você pode trabalhar com a pessoa está em campo e recebendo esses dados no escritório e já a geração de alarmes também. Se movimentar uma saída da tolerância do movimento, dispara um alarme para que você tome uma ação corretiva. Por exemplo, está monitorando uma encosta, você vê que essa encosta está tendo um movimento um pouco maior do que é permitido, você pode tomar uma ação de fechar a rodovia para que num eventual deslizamento de terra não atinja nenhum carro, não levando as pessoas aí à morte, né? Então, essa é uma outra imagem que eu gosto bastante de colocar nas minhas apresentações, que mostra a questão do fluxo de trabalhos, né, das soluções Hexagon vão sendo aplicadas em diferentes momentos, etapas de um projeto, né? Então, inicialmente, a gente sempre começa com a captura do dado, seja com topografia convencional, laser scanner, sensor aéreo, tudo isso
entrar com todo esse dado, vem para escritório, projeto, e inicia-se as execuções. Execução, acompanhamento de obra e pós-obra, verificação se está tudo de ok, está tudo ok, e a parte de manutenção. Então, essa é uma imagem que mostra de diferentes sensores, diferentes aplicações, e a gente consegue estar presente em todas as etapas de um projeto, de uma obra, para se capturar o dado. Dessa forma, eu finalizo aqui para que estou aberto aí a perguntas. Ok, Ricardo. Tudo bem, vamos lá, vamos bater um papo então. Você pode minimizar sua tela? Posso sim. Deixa eu dar um stop aqui. Eu sugiro também que você possa postar no chat também o teu e-mail de contato, por favor. Vou colocar aqui então. O dado de contato, porque o evento está sendo gravado, está sendo transmitido para o YouTube, vai ficar lá todas as imagens, mas talvez agilize também a você postar no chat para quem está nos acompanhando agora aqui ao vivo, tá bem? Ok, ótimo. Muita tecnologia, né? Acho que vamos torcer que o Brasil, as empresas brasileiras usem cada vez mais essas tecnologias de ponta, né? A gente traz isso sempre para o mercado, a gente procura demonstrar. Lógico, tudo tem o seu valor, né? Tem o seu custo, né? Uhum. Então, tudo depende do projeto, como que está para o dono da empresa, como que está planejando o retorno do investimento, né? Não claro. É algo que vai comprar hoje e vai ter um retorno em um mês, dois meses. Então, a gente fala, dependendo da solução, 6 meses a 2 anos, né? E dependendo do volume de projetos. Mas como o mercado do Brasil aí, de infraestrutura, é algo que está movimentando, né? Está movimentando bem, então tem vários projetos aqui que podem ser utilizados esse tipo de solução. E as empresas que tiverem a chance, né, de trabalhar como pioneiras nisso são as empresas que vão ganhar mercado, né? Porque hoje não se tem muitas opções de prestadores de serviço nesse mercado. Então são coisas que quem tiver a chance vai largar na frente, né? Então, o cliente para esse tipo de equipamento da Leica, ele é mais o prestador de serviço para o setor rodoviário do que a própria empresa que tem a concessão investir diretamente nessa tecnologia? Ou tem os dois lados da moeda? Tem os dois lados, Emerson. Assim, vai muito do perfil da empresa. Tem empresa que não gosta de ter ativo, que gosta de ter só o resultado. Tem empresa que gosta de ser dona do seu processo, dona do seu dado, né? Uhum. Então, vai muito do perfil da companhia. Ótimo, ótimo. E o equipamento da Leica, ele é um equipamento vendido ou tem possibilidade de fazer algum tipo de locação? Qual que é a ideia? Hoje, nosso foco principal é vender a solução ao cliente, implantar a solução no cliente, dar treinamento, capacitação e suporte técnico, né? Não é nosso foco hoje aluguel desse tipo de solução, né? E muito menos prestação de serviço. Não é o nosso nicho de mercado. Perfeito. Não, e você falou certo, né? Esse tipo de equipamento não se compra, se paga e a empresa sai usando. Tem todo um processo de aculturamento interno, treinamento, sim, né, cara? Tem toda uma estrutura. A gente fala aí que depois de uma aquisição num sistema como esse, tem um acompanhamento aí por parte do nosso time técnico de mais ou menos 15 a 20 dias. Até estar todo implantado, com treinamento, estar capacitado, e depois, ao longo disso, tem mais um ano de acompanhamento de suporte. Então, não é algo que... Não é uma caixinha, é uma solução que é complexa. Não é plug and play, é verdade. Não, é plug and play para pôr no local, né? Sim. Mas depois é mais complicado um pouco. Tá certo. O Henrique Simões, ele pergunta... Quanto tempo dura esse monitoramento das pontes, né? E eu imagino que depende do tamanho, mas você podia dar uma noção de produtividade no caso das pontes? Olha, depende muito do qual é o objetivo, né? Então, a gente fala que esse sistema ele pode ser... Você pode montar o radar pela manhã, às 8 da manhã, e retirar o radar às 10, às 8 horas da noite, né? Ah, e aí você vai ter um intervalo de tempo, você vai conseguir saber o que exatamente aconteceu nessa ponte baseado no que foi executado, né? No que passou na ponte. Mas se você quiser montar um sistema de 24x7, também é possível. Basta que você tenha sistema de alimentação suficiente para suportar isso. Claro.
E esse tipo de aplicação, esse tipo de uso pode ser usado em barragens também, sem problemas, né? Sim, é o mesmo princípio de funcionamento, né? A diferença é o alcance, né? Que o sistema de barragens é até 4 km, esse é até 1 km. E a forma de montagem, que é um pouco diferente, mas o princípio de funcionamento é o mesmo. Perfeito. Mais uma pergunta aqui. Como é um equipamento de tecnologia muito avançada, vocês têm algum tipo de estratégia para fazer alguma parceria com universidades, tendo em vista que são elas que formam os profissionais e elas têm muita dificuldade em acompanhar esse avanço tecnológico? Existe algum tipo de programa nesse sentido, Carlos? A Leica sempre desenvolveu parceria com universidades, né, em toda a região, onde a gente sempre tem para as universidades, a gente consegue trabalhar com um preço diferente para as universidades, uhum, né, devido à possibilidade de isenção de impostos que eles têm. Então, a gente consegue trabalhar com uma forma mais em conta para eles, com um termo de aplicação, para se criar esse know-how da tecnologia e a cultura de uso. Isso a gente tem aí há muitos anos, a gente faz isso já aqui no Brasil. Acho que isso é importante, porque esses formadores de... São formadores... As universidades formam os profissionais e são formadores de opinião, né? Sim. Em relação a isso. Né? Não, bacana. Bom, Ricardo, acho que era isso. Queria agradecer a tua participação aí nesse episódio de hoje, né, de rodovias. E a Leica já participou de outros também. Sim. E a gente vai lançar a segunda temporada semana que vem. E fazendo uns spoilers aí, nós temos uma temporada, um episódio sobre LiDAR, né? LiDAR é uma tecnologia que está avançando de uma maneira espetacular. Né? Então, a gente vai lançar a segunda temporada para a partir de agosto aí começar a atualizar o pessoal. Aí a gente. E com certeza você também, você está confirmado também no mundo GeoConnect, né? Se eu não me engano, sim. Tem uma apresentação lá também. Isso. O pessoal está até perguntando aqui, está fazendo inscrição, é gratuito. Ainda tem na loja lá um código promocional. Podem desconsiderar, porque como o evento é gratuito, é só entrar, preencher o cadastro e já está com o passe na mão. Tá bem? Ricardo, agradeço novamente a tua participação. Um abraço na equipe aí, um abraço no Rubens. Pode deixar, mano, sim. Próxima vez que a gente se cruzar na rua, eu dou uma buzinada. Combinado. Tá bom, Ricardo? Um grande abraço, viu? Abraço, tchau, pessoal. Show de bola. Bom, vamos prosseguir logo com a terceira apresentação, com o Boaz. Tudo bem, Boaz? Você está por aí? Estou aqui, ó. Opa, como você está? Tudo bem, tranquilo? Tudo bem, tranquilo, estamos aí. Prazer estar contigo aqui, cara, beleza? Prazer estar com vocês aqui de novo também, uhum. É sempre bom. É isso aí. E vamos partir logo para a sua apresentação, para a gente ter um bate-papo mais no final, né, Boaz? Fique à vontade aí, tá bem? Tá bom, vou compartilhar minha tela. Tá bem? Uhum. Aí, acho que está chegando bem aí. Vou desligar o vídeo, Emerson, que aí fica mais tranquilo. Isso, okay? Eu também. Está ótimo na tela. Pode prosseguir, Boaz. Tá bom. Bom, obrigado a todos que estão presentes aí. Vou falar um pouquinho sobre mobile mapping. Tá? Acho que é um assunto que vem crescendo bastante, ainda mais nesse segmento mais voltado a mapeamento de corredores, seja rodovia, ferrovia, via urbana, aeroportos. Tá? Dentro, só rapidamente falar, eu sou da CPE, CPE é uma empresa brasileira, tem mais de 40 anos trazendo tecnologia para o Brasil, representa uma gama grande de marcas e, né, tem várias tecnologias dentro da área de topografia, laser scanner, mapeamento móvel, drones, laser scanner para aeronaves tripuladas, enfim, né, várias coisas. Dentro do nossa agenda, eu vou focar em três soluções, três ferramentas, que eu acho que são bastante interessantes dentro desse conceito de mapeamento de corredor. Primeiro, vou falar um pouquinho sobre um mapeamento móvel baseado em vídeo. Até fiz uma apresentação, acho que umas 2 semanas ou 3 semanas atrás,
E eu vou fazer um pequeno resumo. Acho que é um ferramental bastante interessante, sobretudo quando a gente está precisando fazer manutenção do ativo, manter o ativo, fazer o registro do que está existente antes de uma licitação de concessão, ou durante a concessão a gente precisa ir lá o tempo todo ficar fazendo a verificação do ativo instalado. Um sistema de scanner móvel, né, um sistema mais simplificado, de mais fácil acesso do ponto de vista financeiro, né, de recurso. E, né, o Emerson já deu o spoiler do futuro, né, das próximas semanas, LiDAR montado em drone, ou LiDAR, né, de uma forma geral, vai ser bacana isso. Bom, falando no mapeamento baseado em vídeo, o conceito aqui é fazer o georreferenciamento do vídeo, né? Como a gente já viu nas outras apresentações, imagem, RGB, ou termal, ou infravermelho, tem as suas características e as suas vantagens, né? Uma imagem RGB te conta muita coisa, né? Permite você observar várias coisas da situação, da realidade do que está instalado, né? E se você puder, em cima dessa imagem, ainda vetorizar alguns itens, né, como as sinalizações horizontais, verticais, como os cracks, né, as fissuras, isso contribui muito, né, de uma maneira que você tem um registro georreferenciado de todo aquele ativo. Então, com um mapeamento móvel baseado em vídeo, a gente pode gerar tanto a visualização terrestre, né? Ou seja, eu estou vendo do ponto de vista da câmera, né? Mas com esse sistema da Horus, a gente também tem a visão aérea, posso também gerar, a partir disso, gerar visão aérea, gerar as ortofotos, né? Usar os vídeos para fazer classificação de cracks, de buracos, né, das fissuras, né, suporte à manutenção preditiva, né, consigo fazer verificação dos desenhos topográficos ou dos CADs da rodovia, porque eu posso carregar o 2D sobre a imagem na hora, então eu consigo fazer verificação. O registro também em vídeo me auxilia nos anti-claims, né? Especificamente quando você faz uma obra ou faz uma modificação ou tem uma situação de sinalização precária ou não, quando você tem um claim, alguém faz uma reclamação, você tem como provar ou verificar a situação que envolve aquele claim, né? E, de uma forma geral, auxiliar no apoio ao planejamento, logística e todo o que se envolve nisso. E, claro, manter os olhos no site, né? Se você tem lá 500 quilômetros de concessão, 1.000 quilômetros de concessão, não é simples, né? Você precisa estar com aquilo tudo, né, online, e não é simples. E você, um sistema de mapeamento em vídeo vai te auxiliar muito nesse sentido. Então, com esse sistema, você consegue fazer o levantamento virtual da rodovia, né? Você consegue, por exemplo, fazer análise das curvas, porque eu consigo tirar dimensões com precisão da ordem de 10 centímetros. Não é um sistema voltado para topografia, nem para você fazer projeto executivo, né? É um sistema voltado para GIS. Na verdade, para fazer o registro do existente do ponto de vista de gerenciamento de ativo. Mas eu consigo fazer as análises, né, de curvas horizontais e verticais, né, verificar situações de risco, né, o estado, por exemplo, da sinalização dos guard-rails, analisar a localização dos bueiros, né, ver a situação de drenagem, enfim. Aqui tem um vídeo mostrando um pouquinho como funciona o sistema, né? Tem a parte do registro. Então, o sistema faz o registro em vídeo, né? Dentro do carro, você tem a parte computacional, onde você tem a trajetória,
tem o registro, né, a integração dos diversos sensores que são instalados, depois a gente vai mostrar um pouquinho disso, e você faz o registro, é basicamente dirigir por onde você tem a sua trajetória definida, né? Uma vez feito o registro, né, aí vem a parte de processamento, né, você vai extrair os dados, né, coletados, vai para a parte de processamento. A primeira parte do processamento é processar a trajetória, né? E aí é uma parte importante, né? E tem que ter uma boa IMU, né? Um bom inercial para fazer isso, um bom sistema GPS para fazer isso. Né? Terceira parte é começa o processo de análise de georreferenciamento dos vídeos. Tá? Aí você pode carregar um CAD 2D em cima, fazer a análise do seu vídeo georreferenciado junto com a informação GIS, né, junto com o seu desenho 2D ou 3D que você eventualmente já tinha daquela região. E com isso você consegue não só identificar os objetos, né, os elementos, né, com uma visualização RGB, como também fazer a verificação de se o seu vídeo está georreferenciado ou se existe alguma discrepância, né, nos desenhos 2D. Posso enriquecer todo o GIS com informações, né, com dados de elementos que estão lá na localidade, posso extrair medidas, alturas, áreas, né? Então, posso criar novos elementos, né? Então, ele vai mostrar um pouquinho de medir uma área, medir uma distância, enfim. Aí vai mostrar um pouquinho, posso medir uma distância, mas eu não tenho a largura dessa entrada, ou confirmar a largura dessa entrada. Ou quero saber em metro quadrado daquela placa, ou daquela porta. Né? Então, tudo isso eu posso extrair do vídeo. Né? E ele tem uma inteligência na geração desta informação, que mesmo quando eu movo o vídeo, né, o 2D criado permanece na mesma posição. Né, ele cria isso em 3D. Fazer uma medição de área de forma simples. E todos esses elementos ficam presentes no banco de dados. Aí eu posso fazer interface com ArcGIS, com qualquer ferramenta GIS, tem inúmeras formas de exportação e importação para fazer integração, mas eu também posso fazer a visualização por um web player próprio da própria Horus, né? Como esse é um exemplo, né? Um web player, você publica, o cliente, na verdade, precisa só ter o browser, né? E aí eu posso visualizar, extrair algumas informações de dimensão, altura, elevação, inclinação, medir área de elementos, né? Posso fazer direto pelo web player do sistema da Horus. Só mostrando um pouquinho de como medir, por exemplo, especificamente, esse é um sistema da Holanda, esse é um trabalho feito na Holanda, lá é muito importante medir, tem um programa para medir a entrada de luz solar, né, nos ambientes, né? Então, por uma questão de manutenção da temperatura ambiente interna. Um outro, aqui mostrando um pouquinho para vocês como é formado o sistema, né? Então, você monta ele num rack normal, né? Um rack Trulli, por exemplo, aí você tem um perfil, aí está montando o inercial mais a câmera, no caso ali está usando uma Ladybug, com 6 câmeras, é uma câmera de alta resolução, né? Um sistema GPS calibrado entre as duas antenas. Você pode colocar outros sensores, eu posso ter um DMI para medição de odômetro, posso ter um outro sensor para fazer leitura de pavimento, enfim. Né? Tudo isso vai integrado, vai sendo feito o registro pelo software, né? E, na verdade, a execução durante o trabalho é basicamente dirigir uma vez que você está com tudo integrado. Esse é o ferramental de software da Horus, né?
Então, com o Movie Maker, onde você cria, o Record Builder é onde você faz o registro durante a execução de campo. Toda a parte de trajetória é feita pela Planix, né? É usado um sensor da Planix, um AMU da Planix, né? E a parte de cálculo da trajetória é feita pelo POSPEC. Existe um sistema um pouco mais simplificado, né? Que você pode usar para fazer basicamente a verificação do ativo. Você pode usar uma GoPro Max ou uma Fusion, né? E você, nesse caso, óbvio que não tem o sistema inercial, aliás, não tem o sistema diferencial GPS, né? Você está usando o GPS da própria GoPro, mas você consegue georreferenciar o vídeo da GoPro junto com o seu CAD de baixo, né? Então, um exemplo, aqui eu tenho à esquerda aqui a trajetória que se pretende, que foi feito o vídeo, né? Ah, então, mostrando aqui, aqui está dizendo pra, o que eu estou vendo no vídeo, né? Qual o lado que eu estou vendo, no meu campo de visão. Eu vou carregar um 2D em cima do vídeo da GoPro, né? E consigo verificar, né? Primeiro, se o vídeo está de acordo, está bem georreferenciado, né? E também consigo verificar se os elementos que eu tenho desenhado no meu 2D estão presentes, né? Se estão completos. Né? Então... isso é um vídeo da GoPro, né, com um CAD carregado em cima. Então, não é porque não tem diferencial que eu não posso extrair uma medida. Óbvio que eu não vou ter aquela precisão, né, como um sistema diferencial e uma inercial da Planix. No caso aqui, está usando GPS autônomo e está usando o inercial da própria GoPro. Né, então, que realmente tem uma precisão inferior. Mas eu posso extrair dimensão, posso visualizar, verificar quais são os elementos que estão presentes, posso acrescentar elementos, né, que eu encontro na realidade, posso acrescentar no meu GIS, né, eu posso fazer a contagem de todos os equipamentos que tem, né, fazer o registro. Né. O que é interessante é que para boa parte dos elementos, você tem capacidade de, né, a ferramenta tem capacidade de geração automática, né? A gente não vai entrar em muito detalhe, porque o tempo é curto, a gente tem mais duas soluções para mostrar, mas tem a capacidade de geração de alguns elementos, ele tem a capacidade de geração automática. Bom, aplicações, né? City Mapping é uma grande aplicação, né, o mapeamento de rodovias, ferrovias, aeroportos, sobretudo no mapeamento dos arrastros, né, e corredores de uma forma geral, ferrovia. Dentro desses segmentos, né, o que se destaca aí, o cadastro urbano, multicriminalitário, inventário de ativos, gerenciamento de patrimônio, inspeção, né, enriquecimento do GIS, mapeamento de uma forma geral, tanto da sinalização horizontal e vertical, né, e o registro de vídeo e imagem ao longo de todo o ativo. Né. Agora, um outro vídeo mostrando o sistema, o uso do sistema especificamente numa rodovia. Então, por exemplo, vou iniciar o mapeamento, eu tenho aqui a... carreguei o 2D, ou o GIS, ou o CAD que eu tenho daquela rodovia, carreguei sobre a imagem. Né? E aí, inicio, né, o levantamento. Né? Daí, clicou para fazer o registro, e ele começa a dirigir, né, fazendo o registro. Eu posso, ele está gravando em HR, né? Ele mudou agora para HDR, né? Então, aquele setor lá, ele está vendo em HDR. Agora, ele vai mudar para ver aquele setor em HDR e o restante em HR. Qual é a vantagem de eu ter esse setor aqui, né? Mostrando em HDR. Então, se eu quiser fazer uma inspeção detalhada em algum momento... Então, eu estou dando um zoom.
por ser HDR, posso mudar lá a iluminação e eu consigo fazer uma verificação visual, né, do estado do pavimento daquela situação. Tá, um exemplo. E ao longo disso, né, eu tenho um vídeo em alta resolução 360 de toda a rodovia e posso, da mesma forma, identificar outros elementos, né, se o elemento não está presente no meu GIS, trazer para dentro, enfim. O que a gente pode obter com o sistema? Bom, no RGB a gente tem capacidade de obter muitas coisas, né? Mas sobretudo o estado, né, contexto da situação como um todo, consigo dimensionar os elementos presentes, vetorizar vários elementos, muitos deles de forma automática, verificar a condição de pavimento, né? Fazer a verificação visual, né? Ter imagem em HDR de toda a rodovia, sobrepor DWG, né, sobrepor um 2D sobre as imagens e fazer a visualização disso via web. Bom, a gente tem um sistema desse no Brasil, a CPE tem um sistema, a gente usa esse sistema tanto para demonstrações, como faz, a CPE faz muita locação, né? Atua muito forte com locação de sistemas. Então, esse é o sistema que está instalado. Então, eventualmente, alguém quiser fazer uma prova de conceito, fazer um teste, falar com a gente, e será um prazer a gente poder fazer a apresentação e uso do sistema. Bom, agora eu gostaria de mudar um pouquinho o tema e mostrar uma solução que não é especificamente desenhada para rodovias, na verdade, é fazer levantamento com LiDAR usando drones, mas que se aplica muito bem quando a gente tem necessidade de fazer levantamento da faixa de domínio, e sobretudo quando essa faixa de domínio tem bastante vegetação, e eu quero, de fato, medir a topografia que está por debaixo da vegetação. Me interessa o terreno que está por debaixo da vegetação. Porque quando eu faço voo com aerofotogrametria, na verdade, eu estou medindo a copa das árvores, né? O topo das árvores, né? Ou o topo da vegetação que tem naquela região. E, na verdade, quando eu quero medir o terreno natural, eu tenho que ter uma forma de que eu consiga medir por debaixo da vegetação, ou vou lá fazer topografia convencional, ou vou usar um sistema LiDAR que tem esse tipo de recurso. Eu gostaria de... A Rigol, que desenvolve o Minivox, a Rigol, na verdade, é uma gigante da área de laser scanner, né? Ela desenvolve equipamentos lasers terrestres, mobile, aéreos para aeronave tripulada, e os LiDARs para drones, isso são mais recentes, né, tem alguns anos só, quando o advento de drone cresceu mais e conseguimos ter drones com uma certa segurança para transportar equipamentos como esse. Né. Então nós temos aí o Minivox, ele tem um peso aí aproximadamente de 1,5 kg, hoje ele é montado no Matrix 600, que é um drone da DJI bem conhecido, né? Seis rotores, que tem aí uma certa, entre aspas, segurança de voo. O que é de característica interessante deste equipamento é que ele possui 5 retornos. E aí nós vamos ver mais para frente o que vai representar os 5 retornos. Aqui tem um vídeo da Rigol mostrando um pouquinho do Minivox. Então, aí mostrando ele montado debaixo do Matrix 600, né? Como é que é a montagem. O Matrix 600 é um hexarotor, cada bateria alimenta um rotor. Essa, particularmente, tem uma vantagem que se você perde um rotor, você não derruba o drone, né? O que é interessante. No caso desse Minivox, ele está montado com uma câmera
atrás, com uma Alpha 6000. O objetivo daquela câmera não é fazer aerofotogrametria, sim colorir a nuvem de pontes. Né? Na verdade, essa solução é para voo baixo, voo na ordem de 80 metros até 100 metros. Né? O scanner ali ele tem uma visão de 180 graus para baixo, então mesmo eu voando do lado da linha de transmissão, por exemplo, eu consigo levantar ela de lado. Né? Não que eu não possa voar por cima, ou voar mais alto, não exatamente por cima, né? Voar mais alto. Mas a característica bacana desse sistema é medir a topografia por debaixo da vegetação. Então vocês estão vendo aí, é uma área vegetada, obviamente não é uma vegetação tão densa, né? Você pode falar assim, ah, no Brasil tem vegetação mais densa, mas mesmo assim eu tenho a topografia por debaixo da vegetação. Bom, aqui eu tenho algumas características técnicas básicas, né? Então, atualmente a Rigo tem três modelos de Minivooks. Aqui no Brasil nós temos Minivooks 1 e Minivooks 2. Né? Então, eles são muito similares. A grande diferença, na verdade, é a capacidade de medir pontos por segundo. Minivooks 1, que foi o lançamento inicial, ele tinha uma capacidade de 100 mil pontos por segundo. Minivooks 2 tem 200 mil pontos por segundo. Ele perdeu um pouco de alcance, mas como a sugestão desse equipamento é para voo de 80 a 100 metros, né, o fato de você perder de 330 metros para 280 não tem qualquer impacto nisso. As precisões que nós estamos falando aqui, de 10, 15 minutos, isso é precisão do scanner. Na verdade, quando você está usando um scanner numa plataforma móvel, você tem que considerar a precisão do scanner mais a precisão da plataforma móvel, do inercial que está lá, né, dando a trajetória. Então, a precisão final desse sistema é da ordem de 20 a 30 milímetros. Ok? Bom, aqui embaixo, né, tem uma indicação de quanto você consegue cobrir de área por dia. Isso varia muito, pode ser 200 hectares, pode ser 400 hectares, né? Depende da topografia, da situação que você tem, quantidade de voos que você vai ter que fazer, quantidade de baterias que você tem, enfim. Aqui nós temos uma indicação da quantidade de pontos que eu consigo fazer por metro quadrado. Então, quando a gente pensa em LiDAR, então a gente pensa sempre que eu vou ter uma densidade de pontos por metro quadrado. Então, pensando aqui no Minivooks 2, se eu estiver fazendo um voo a 100 metros de altura, numa velocidade de 4 metros por segundo, eu consigo fazer 80 pontos por metro quadrado, né? Por exemplo, no trecho que não tem vegetação. No trecho que tem vegetação, isso de fato vai reduzir bastante. E aí é importante quando eu falei que esse equipamento tem 5 retornos. E o que isso significa de verdade? Bom, LiDAR, ele é como se for, ele gera um spot, é uma emissão de um sinal luminoso, e como se fosse uma lanterna, né, você vê aquele spot pertinho da parede, né, e quando você vai afastando, aquele spot fica maior. Mesma coisa é o LiDAR. Ele é emitido do scanner e conforme ele vai se afastando do scanner, aquele spot vai ficando maior. E aquele spot, ele vai tocar numa folha, numa outra folha, num galho ou num caule e eventualmente vai tocar lá no solo. Então, de cada emissão, de cada pulso emitido, esse equipamento tem capacidade de recuperar 5 informações. Então eu consigo recuperar todas as informações. A primeira folha que ele tocou, a segunda, um caule, um galho e lá o solo. Então eu consigo levantar tudo isso, por isso a gente consegue medir, com esse equipamento, consegue medir o solo abaixo da vegetação. Aqui alguns outros exemplos de como você pode configurar esse sistema, né? Então posso ter o Minivooks montado com algumas câmeras, por exemplo, no caso aqui ele está com uma RGB, um Alpha 6000, tem mais uma termal e uma hiperespectral. Talvez não seja o caso de você voar com todo esse aparato quando você vai fazer o levantamento da faixa de domínio, mas é só um exemplo do que pode ser configurado. Bom,
Eu gostaria de mostrar aqui um exemplo de aplicação geral. Não é exatamente uma faixa de domínio, mas mostra bem o conceito. Então, tem uma área, preciso fazer um empreendimento nessa área, vou ter que fazer um movimento de terraplenagem aí, construir um empreendimento. Então, eu preciso do MDT que está por debaixo dessa vegetação. Faço voo com Minivux e eu consigo remover a vegetação, ou seja, eu consigo, na nuvem de pontos, remover a vegetação e eu tenho um MDT que está por debaixo daquela vegetação. Mas, ao mesmo tempo, eu tenho o topo da vegetação, porque eu medi a vegetação junto, né? E, ao mesmo tempo, eu também tenho a própria biomassa que tem ali instalado. Então, no único levantamento, eu tenho as duas coisas. A biomassa, se eu tenho uma questão ambiental para pedir licença ou justificar, eu tenho o MDT por debaixo. Essa aqui é uma imagem que mostra bem a questão de medir a topografia por debaixo da vegetação. Então, a linha azul ali está demonstrando a quantidade de pontos no solo abaixo da vegetação. Você pode falar, mas é só uma vegetação rala. Mas a gente já fez trabalhos aí no estado do Pará, na Mata Amazônica, com vegetação bem densa. Temos feito muitos em Minas, né, na área de mineração também, com vegetação bastante densa. E realmente o resultado é fantástico. Bom, esse aqui é um exemplo, né, uma pequena área. Isso é uma faixa de domínio, né? A nuvem de pontos que está ali em cinza é no trecho que não tem vegetação, que está em verde é o trecho com vegetação. Né? Então dá para ver que onde tem vegetação, a nuvem cinza, né, está mais esparsa, você vê que tem menos densidade, mesmo assim é densidade muito superior do que uma topografia convencional. Né? Aqui outra vez mostrando a nuvem de pontos da vegetação e o MDT de baixo. Aqui só o MDT, né, já sem a vegetação. Né? E aí só mostrando aí a parte curva de nível, que já dá para extrair ali. E aqui um detalhamento só de um pequeno pedaço. Né? Só mostrando ali como é que fica o MDT de um pequeno trecho, né, o nível de detalhamento que você tem, né, voando com o Minivux. Mas ele pode ser aplicado em outras coisas, né? Por exemplo, eu posso fazer um levantamento de uma obra de arte, né? Por exemplo, de um viaduto, de uma ponte. Posso voar ligeiramente acima, posso voar do lado, né? E como ele tem aquela abertura de 180 graus, mesmo eu voando do lado, ele consegue levantar todo o viaduto ou obra. Esse, de fato, é um trabalho executado com Minivux aqui no Brasil. É um modelo 3D gerado a partir daquela nuvem de pontos. Um outro exemplo, né, são áreas degradadas ou áreas de risco, onde você teve erosão e, de fato, você precisa fazer um levantamento da área para poder fazer um projeto de correção, mas você não tem como mandar uma equipe de topografia ali dentro, né, pelo próprio risco de ter escorrimento com pessoas ali dentro. Então, você faz o voo, no caso aí uma nuvem de pontos colorida, né? Então foi feito o voo com a nuvem de pontos e com a câmera fotografando para colorir a nuvem de pontos, e depois você pode extrair a vegetação e você tem a nuvem de pontos da topografia da área. Então, imagina em situações de risco em talude, é muito simples de fazer o levantamento. Aí a gente pode pensar em termos de produtividade, quando voando corredor. Né? Num voo básico, normal, você consegue fazer 4 km por voo. Né? Em teoria, você conseguiria voar. Se você fizer 6 voos por dia, você conseguiria fazer aí 20, 25 km. Se você fizer 8 voos por dia, 30 km por dia de levantamento. Bom, para a gente fechar, tem um último sistema que eu gostaria de mostrar. Esse é um sistema mais recente que está no Brasil. Não é recente da Rigo. A Rigo já tem sistema há bastante tempo. Dos laser scanners mobile, o VMZ é o sistema de entrada da Rigo. A Rigo tem sistemas bastante sofisticados, né, com dois
scanheads com 9 câmeras e uma série de outros sensores conectados. Mas o objetivo aqui, na verdade, não é mostrar o top da solução da Higl, senão mostrar uma solução de entrada, de melhor acesso, e que existe disponibilidade no Brasil para fazer uso, testes e fazer uso do ponto de vista profissional, comercial. Então, o sistema básico é composto pelo scanner, por uma IMU, né, por um inercial, a câmera para fazer a parte do RGB e a parte do GPS para a parte de posicionamento. Esse sistema VMZ, você pode, inclusive, fazer o registro, né, fazer o escaneamento com velocidades de até 80 km por hora. Esse sistema é híbrido, então eu posso tanto fazer cinemático, em movimento com o veículo, mas se eu preciso, em algum momento, fazer uma medição parada, que a gente chama de stop and go, posso parar o veículo e fazer uma medição, e posso ainda mais, posso retirar o scanner de cima do veículo, colocar num tripé e fazer um levantamento normal, depois voltar com o scanner para o veículo e continuar, e não preciso refazer calibração nem nada disso. Então, aqui tem um vídeo mostrando, né? Então, você vê que ele está em cima do veículo, não estamos vendo, mas né, ele fazendo o escaneamento. Esse é como é composto, né? Então, o GPS, IMU, o scanner, câmera, né? Eu posso montar o equipamento em pé ou deitado, depende do que eu quero escanear. Se eu quero escanear o pavimento, então eu posso montar ele deitado especificamente. Então, aqui é um exemplo simples, você vê que tem monta em cima do veículo, não precisa de nada especial. Esse perfil e esse rack é uma coisa normal, né? Aí em cima vem aquela base com os amortecedores, né? Aquelas 4 torres. Né? Aí tem debaixo do scanner, aí tem o inercial, o scanner e uma câmera em cima. Dentro do veículo tem uma caixa de controle e tem a parte de software que vai, né, no notebook, que faz o registro de todos os sensores. Então, aí, qual a forma de fazer escaneamento? Primeiro, fazendo o radar, né, que é esse jeito de fazer 360, que está aqui. Então, eu vou dirigindo, o scanner vai girando 360, vai fotografando e vai escaneando 360. Isso gera uma nuvem de pontos mais rala, né, mas eu faço o escaneamento do corredor como um todo. Eu posso fazer ele travado numa posição, então eu estou escaneando um lado, né, e eu vou travado numa posição, ou eu posso fazer stop and go, né, que é a gente vai ver no vídeo um pouquinho mais para frente. Então, mostrando aqui, né, usando esse modo radar, fazendo 360, então eu vou dirigindo um veículo, né, o scanner está girando lá, 360, aqui tem a imagem do que está sendo gerado. Obviamente, quando eu estou rodando, fazendo no sistema radar, aí não posso fazer 80 por hora, senão a nuvem fica muito rala, tem que diminuir a velocidade. Mas. Quando eu quero adensar a nuvem de pontos, né, aí eu travo ele numa lateral, num ângulo específico, que eu vou mostrar um pouquinho mais adiante aí nos slides. E com isso eu consigo adensar um lado. Ali ele está travado a 45 graus, né? E aí você está vendo a imagem da nuvem de pontos já sendo gerada já, né, com maior densidade de tudo aquilo que ele está escaneando. E, eventualmente, em alguns locais, por exemplo, nessa praça, ele resolveu fazer um stop and go. Então ele parou o veículo e pediu para fazer 360 de tudo. Né? Então ele ficou com o veículo parado e fez o scan 360 como se estivesse num tripé de topografia, né, fazendo um scanner estático normal. Mas eu estou dentro do veículo, fiz, voltei para o meu mobile e continuo fazendo o meu escaneamento mobile. Dando sequência no exemplo, né, então ele está fazendo, vai outra vez fazer um escaneamento mobile, obviamente que é um exemplo de mineração, mas como conceito de uso, a gente
é da mesma forma, né? É análogo, né? Então, eu estou fazendo o meu escaneamento mobile, né? Aí tem a nuvem de pontos gerada, mas, eventualmente, numa posição com scanner sobre o veículo, eu não consigo medir. Por exemplo, estou fazendo escaneamento na rodovia, mas eu tenho um bueiro, tenho um talude, tenho um bueiro, eu não consigo ver com o scanner do veículo. Posso retirar o scanner do veículo, colocar num tripé, numa posição mais adequada, e ele faz o escaneamento daquele ambiente que não é visto a partir do veículo, né? Então, isso é só um exemplo de como pode ser usado. Essa aqui é a grande vantagem desse sistema híbrido, né? Embora para algumas atividades ele se demonstre mais lento que o sistema completo, mas, né, tem as suas vantagens de facilitar o uso do equipamento de diversas formas. Okay. Bom, em termos de características básicas do sistema, o sistema que está no Brasil, ele está montado com VZ400i, né, tem um alcance aí de até 800 metros, né, normalmente a gente usa ele no alcance menor, que não mais do que 400 metros é necessário, né. A precisão do scanner é alta, mas a precisão final do sistema, de novo, depende do inercial da trajetória. Né. Então, outra vez, a precisão final vai ficar lá entre 20 e 30 milímetros, né? Essa é a precisão final do sistema. Okay? O scanner tem uma visão vertical de 100 graus e horizontal 360 graus. Ainda dando sequência nas características básicas, né? Então, esse é o sistema que está aqui no Brasil, você vê, tem os dois sistemas GPS, o scanner, né? Ele está montado com um IMU, com um VZ400i, é muito simples de acoplar, né? A câmera que está montada nele é uma Nikon 850, e usa como fonte de alimentação, a fonte tem as próprias e tem a fonte de alimentação do veículo, ok? Em paralelo, tem montado um DMI que auxilia na determinação da distância, né, que melhora o odômetro. Dentro do veículo, você tem a parte de software, que é o Reacquire, que você faz o registro das informações dos sensores, de todos eles, do laser scanner, GPS, da IMU, do DMI. Ok? Como a gente mostrou antes, né, essa é a composição do sistema, né? Então tem a câmera, o scanner, IMU e a parte do suporte que suporta tudo isso aqui. Você pode montar o scanner de forma vertical ou ele inclinado dessa forma se eu quisesse escanear exclusivamente o pavimento, com maior detalhe. Bom, como eu aplico isso no dia a dia? Né? Vou fazer um levantamento com esse sistema. Então, quando eu tenho um trecho, normalmente eu rodo o trecho 5 vezes. Passo uma vez com ele a 360 graus, então ele fazendo 360 graus, e eu passo no trecho. E aí depois eu passo com ele travado a 45, 135, 225 e 315 graus. E cada uma dessas posições, eu consigo fazer o levantamento de uma face específica, né, dos edifícios e dos elementos que estão presentes naquela rota. Né. Como estudo de caso, né, temos um levantamento que a gente fez na 356 ali do lado de Belo Horizonte, né, 25 quilômetros de rodovia. Foi feito exatamente como recomendado. Né? Foi feito o radar, né? Ou seja, com o scanner girando 360 graus. Então, foi 25 quilômetros e 25 quilômetros de volta. Então, 50 quilômetros. No total, né, foram 250 quilômetros rodados. Nessa rodovia, não teve como rodar em velocidade maior. Né? A velocidade média foi em torno de 40 quilômetros. Óbvio que teve momentos que se rodou muito mais,
e teve momentos que você rodou menos, né? Porque aí é uma questão de tráfego, é um trecho que tem bastante tráfego ali. Né? O total de execução disso aqui foram 7 horas, gerou uns 300 GB de dados. E aqui tem algumas imagens da nuvem de pontos gerada. Né? Aí as nuvens de pontos, por exemplo, aqui é o trevo de Itabirito, a nuvem de pontos gerada com o sistema. É o trecho da rodovia. Aqui a parte em 3D da rodovia, um pedaço. Né? Veja como ele faz a vegetação. Né? Ah, esse scanner, especificamente VZ400i, é um scanner que tem 15 retornos. Então, para cada pulso emitido, ele retorna até 15 informações. Então, ele consegue, vegetação assim, ele consegue medir muita coisa. Bom, tem também duas imagens mostrando uma área urbana, só para a gente ver como que fica o sistema, né? É uma vista de topo da nuvem de pontos, que ele percorreu aí algumas ruas, né? Mostrando como que fica a nuvem de pontos. Bom, essa é a minha apresentação, estão meus dados. Eu fico à disposição, Emerson, quiser abrir aí para a parte de perguntas. Claro, Teixeira. Ótimo, ótimo. Muito, muito bacana esse sistema simples, né, de colocar no carro. Eu fiquei assim, impressionado com essa simplicidade aí, né? É quase como o mesmo REC que você leva a sua bicicleta, vamos pensar assim. É quase, né? O mesmo REC. Quase o mesmo REC, né? Esse é o processo simples mesmo, né? Ah, se... Não, beleza, se você puder também digitar os teus contatos no chat, Teixeira, porque essa imagem vai ficar registrada aí. Para quem for ver o replay no YouTube e aqui na própria plataforma, mas às vezes as pessoas querem pegar já direto no chat e ajuda se você puder postar lá, tá bem? Uhum. Bom, temos algumas perguntas aqui, Teixeira. Vamos ver aqui. O Fábio Silva, ele pergunta lá pelo YouTube. Para aplicação desse sistema de vídeo, ou pela altura que ele trabalha, ele conseguiria ler ou registrar com boa precisão o ponto que está no topo do marco? Olha, LiDAR não é bem assim. LiDAR levanta com precisão um elemento como um todo, não um ponto específico. Um ponto específico, você precisa de topografia convencional, precisa colocar alguma coisa lá. Ok. O que você poderia fazer, se fosse o caso, é colocar um alvo num bastão, colocar em cima do marco, aí o scanner ia medir o alvo e você teria a informação lá do marco. Assim como a gente faz com topografia. Né? Você vai lá, põe um prisma com um bastão, mede no prisma e você tem a informação do marco. Aí o scanner pode fazer isso. Mas medir o marco e com precisão que está no marco, não. Isso não é objetivo. Não é objetivo, é verdade. O Francis Nunes pergunta sobre a questão dos valores, né, a média de custo para o investimento em um sistema de LiDAR com drone. Você pode dar uma faixa de valor? Boa. Sim, posso. Sim, LiDAR, de uma forma geral, está crescendo muito. Então, por exemplo, esse sistema que eu mostrei é um sistema da Regal, que tem 5 retornos, aquela coisa toda que eu já mostrei. Esse sistema custa em torno de uns 100 mil euros, 110 mil euros. Fora. Uhum. No Brasil, sei lá, vai custar 1,5 milhão. Mais ou menos, né? Só para ter uma noção assim, por alto. Uhum. Aí você fala assim, mas tem sistemas diferentes, de vários preços. Como o GPS, tem GPS no celular e tem GPS RTK que custa... LiDAR é mesma coisa, mesma coisa, né? Então, claro. Se você falar assim, eu quero um LiDAR de infinitos retornos montado numa aeronave, num Seneca. Esse é um sistema, sei lá, que custa 8 milhões de reais, 10 milhões de reais. Entendeu? Então, depende muito da aplicação e da cobertura. Né? Agora, uma coisa que é importante, Emerson, assim, e para quem fez a pergunta, que eu esqueci o nome, é o seguinte, a gente tem isso no Brasil. Então, se você assim, eu tenho uma necessidade, quero aplicar, eu quero avaliar a questão de locação. A CPE investe muito na parte de locação, né? Ela é parte do core business da CPE, locar os equipamentos.
No caso do drone especificamente, a gente loca com o piloto. Né? Então, assim, o cliente fica muito tranquilo, né? Porque a gente loca com o piloto, né? Feita uma análise antes das condições de voo. Aí o piloto da CPE é quem faz o voo, faz o processamento da trajetória e da nuvem de pontos, faz a filtragem da nuvem de pontos e entrega a nuvem de pontos para o cliente. A CPE não faz o serviço, ela só faz o voo. Claro, claro. É, ok. Aqui, o Marcos Bianchi pergunta se na funcionalidade do scanner, quando interfere a qualidade do solo ou pavimento, buracos ou imperfeições, como que ele se comporta? Né? Bom, vamos lá, dois aspectos. Tem a questão mecânica, vamos dizer assim, do veículo se mover, ok? Então, tem dois sistemas inerciais. Tem um que cuida da trajetória do veículo e tem outro que cuida do scanner. Né? Então, enquanto eu estou na trajetória, o inercial da trajetória é o que vai cuidar. Agora, quando eu faço aquele recurso de stop and go ou com scanner estático, é o inercial do scanner que vai cuidar. Ok? Se eu tiver no stop and go ou no estático, eu não posso ter o scanner mexendo. O scanner tem que estar estático, é assim, é a técnica. E no stop and go é como se fosse um estático, é o stop daquele momento. Quando eu estou em movimento, quem pega esse movimento de deslocamento do veículo, quando eu passo num buraco ou coisa, é o inercial que está instalado no veículo. No caso aí, é uma APX-60 da Planix que faz esse registro. Ok, ok. O André Garcia, ele pergunta, como são filtradas as nuvens de pontos, especificamente veículos que transitam na rodovia? Bom, tem várias formas de fazer, André, várias formas de fazer. Tem a manual, né, que é ir lá e ficar recortando o número de pontos, mas eu posso, por exemplo, clicar numa superfície e pedir só a superfície e me marcar tudo que está para cima da superfície, então ele marca tudo para cima da superfície. Então, tem várias formas. Falar para você que é 100% automático e tudo é certinho, é só dar um clique, não é bem assim. Agora, a grande maioria das coisas, ele filtra desta maneira. Aí, mas sempre você vai ter que fazer uma inspeção depois para verificar se a nuvem de pontos final é a que você quer. Não tem outro jeito. Entendi. Você comentou, você fez até alguns exemplos nos vídeos que você mostrou do veículo se movimentando dentro de uma cidade, né? E você comentou também que a questão da velocidade, claro que a 80 km você vai estar transitando numa rodovia, né? Isso. Na cidade, 80 km você vai ser multado várias vezes, né? Com certeza. Mas tirando essa observação, eu imagino que a gente fala, né, o evento tem a ver com rodovias, mas a gente imagina que essa solução ela é muito, tem um potencial de uso muito grande para cidades, né, para municípios e para prefeituras que querem fazer tanto um monitoramento das ruas, né, e talvez das avenidas também, e aproveitando e já faz uma vistoria das fachadas, né, que tem aquele sistema de você checar se o recuo das casas está correto, se um outdoor, uma propaganda está colocada de uma maneira legal, né? Eu acho que nas cidades tem uma N aplicações, né, Teixeira? Sim, tem. Tem o levantamento de toda a parte aérea. Então, se eu vou fazer um metrô de superfície, ou um corredor de trolleybus, de ônibus, né, igual o BRT, essas coisas tem, por exemplo, aqui no Rio de Janeiro, eu preciso fazer todo o levantamento aéreo. Isso dá trabalho de fazer com topografia convencional. Então, o laser scanner mobile, o stop and go é uma ferramenta, né? Então, assim, é bacana, isso você consegue fazer 20, 25, 30 quilômetros por dia de levantamento com esse sistema. Ótimo, ótimo. Com precisão aí de 20, 30 milímetros. Você fala assim, não, mas 20 milímetros é muito erro, 30 milímetros é muito erro. Mas eu estou falando 30 milímetros no total, porque você mede com uma estação total precisão de 2 milímetros, mas no final, quando você fez uma poligonal e tal, o seu erro é grande, porque aquilo é acumulativo. Na nuvem de pontos, você tem um conceito diferente. Entendeu? Sim, sim. Fora a produtividade, que é imensamente maior. Então, assim, se a gente for... Você tem um outro
mais para frente, vai fazer um trabalho de comparativo de custos, assim, do convencional com esse tipo de scan. Porque, assim, já que a gente está falando, né, LiDAR está cada vez mais comum, cada vez mais vai tocando na topografia de uma forma mais geral, né, o pessoal vai tendo mais acesso e vai se acostumando, e eu acho que isso vai virar a ferramenta do dia a dia. Então, assim, meu, comparativo de produtividade e de completeza, né, que eu vou usar essa palavra completeza, de coisas que ele pode trazer, que sim, é impossível, você não tem como comparar. É, produtividade e a riqueza de detalhes que ele traz, né, é algo assim inimaginável no processo tradicional. É, inimaginável, né? É, isso aí, é isso aí. E, bom, bacana que vocês fazem alocação, acho que isso abre isso. Oportunidade bacana de, como você falou, fazer testes e fazer, até fazendo sim. Serviços, até que chega o momento em que que a empresa faça a relação custo-benefício e adquire o equipamento. Exatamente, né? Então, a CPE investe muito nessa parte de locação, então, os três sistemas que eu mostrei aqui hoje têm disponibilidade na CPE, né? Os LiDARs normalmente ficam na matriz, esse sistema de imaginamento está no Rio, aqui no escritório onde eu normalmente trabalho, tá? Então, assim, do pessoal que está vendo, ou que está agora, ou que vai assistir depois, alguém quiser eventualmente fazer uma avaliação, um projeto piloto, uma prova de conceito, faça contato com a gente, avaliar, também avaliar a implementação desse tipo de tecnologia, qual vai ser o impacto, se é viável ou não, será um prazer poder discutir essas coisas também. Tá ótimo, Boas. Boas, acho que é isso, e queria agradecer a tua participação, né? Você está no Rio agora, é isso? Rio sim, estou no Rio. Bacana, andando muito de moto por aí. É, tá aí uma atividade que eu gosto. É, o terceiro tem um hobby fantástico aí de viajar, né, para grandes distâncias. Imagina essa que tá pandemia mesmo. Atrapalhou um pouco, né, mas... Sim, sim. Mas pelo menos dá para curtir um pouco o Rio aí de moto. Ah, né? Sim, aqui dá, com certeza. Tá bom. Queria agradecer, então, você. Queria agradecer o pessoal que está nos acompanhando nessa último episódio dessa primeira temporada da série de eventos verticais. E vamos lançar semana que vem a segunda temporada aí, mais focado na área de tecnologia. Com certeza nós vamos encontrar o Teixeira de volta. E o Teixeira está escalado também lá nos eventos nossos no Mundo GeoConnect, na Drone Show também. E já teve um monte de inscrições, acho que passou de 50 inscrições aqui já no evento. Tá, o pessoal já está entrando lá. A nossa meta é ter 5 mil participantes. Bacana. No Mundo GeoConnect e mais 5 mil participantes no Drone Show. Porque a gama de conteúdo é enorme, são 10 dias de evento, 5 dias em agosto, 5 dias em setembro, e com vários temas diários ali que se diferenciam. Então, acho que vai ser um encontro bem, bem bacana da comunidade e com certeza nós vamos encontrar lá novamente, né, Boas? Com certeza. Espero que presencialmente em breve, né, a feira presencial está marcada para maio, logo a gente vai lançar ela. Vamos esgotar as questões online esse ano, para o ano que vem voltar a se encontrar. Mas manter a pegada online, que eu acho que essa veio para ficar. Essa veio para ficar, viu, Emerson? Essa é uma coisa que realmente funciona. Está aí, tecnologia. Já que a gente está conversando, isso é uma coisa que a gente tem que considerar. Isso, o pessoal da área de geotecnologias ou de topografia, geoprocessamento, tem que considerar mesmo. A tecnologia vem para ficar. Claro que não é a panaceia para tudo, você tem que fazer uma avaliação de aplicabilidade ou de retorno de investimento, né? Então, uma série de coisas, mas não tem como deixar de pensar que boa parte do seu negócio depende de como você aplica a tecnologia ou não. Exatamente, em tudo. Desde comida, medição de estradas, em tudo. Bom, tá bom, um grande abraço, um prazer a gente conversar novamente, um abraço para todos que estão nos acompanhando e nos vemos na próxima, tá bom? Feito, foi um prazer, Emerson. Um abraço. Até mais. Tchau, tchau. Tchau, tchau, pessoal. Tchau.